Olá, pessoal, boa tarde. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas ao nosso primeiro esquenta do Educomp 2024. Meu nome é Graziela Guarda, eu tenho a pele clara, cabelos castanhos lisos, olhos também castanhos, estou usando uma blusa preta. Estamos iniciando, então, nesse momento, o nosso primeiro esquenta 2024, que é um evento preparatório para o Simpósio Brasileiro de Educação em Computação, que ocorrerá entre os dias de 22 e 20, a 27 de abril, de forma totalmente remota. O Educomp é organizado a primeira vez este ano pela Comissão Especial de Educação em Computação, CEducomp, da Sociedade Brasileira de Computação, e tem sido realizado anualmente, congregando pesquisadores e educadores da área de educação em computação, que atuam desde a educação básica até a pós-graduação. Neste ano, além de painéis e palestras, sessões técnicas, minicursos, laboratório de ideias, workshop de teses e dissertações e o fórum de licenciatura em computação, o Educomp trará algumas novidades. Então, nós teremos as mesas temáticas, que está com chamada aberta até o próximo dia 24, o primeiro concurso de teses e dissertações CTD, do qual teremos uma etapa avaliativa hoje, além de uma chamada para o lançamento de livros, que também está com chamada aberta até o dia 2 de abril. Então, você que nos acompanha e lançou algum livro entre 2022 e 2024, na área de educação em computação, fica ligadinho aí no nosso primeiro esquenta, que no encerramento eu vou compartilhar mais detalhes. Então, essa é uma super oportunidade de divulgação e reconhecimento dos trabalhos de pesquisadores e educadores da nossa área. Bom, o tema do Educomp 2024 é os desafios da educação em computação no contexto da popularização da inteligência artificial, e nós planejamos esse primeiro esquenta trazendo apresentações dos trabalhos de mestrado e doutorado classificados na primeira etapa do CTD, coordenado pelos professores Whindersson Viana e Alain Francini, e em seguida encaminhamos para a sessão de encerramento. Como eu disse, está imperdível. Neste ano 2024, a instituição sede do Educomp é a Universidade Presbiteriana Mackenzie. Gostaria de aproveitar a oportunidade para fazer alguns agradecimentos especiais à equipe de promoção em acessibilidade e inclusão, do qual destaco o nosso cuidado com a inclusão desde a primeira edição do Educomp, a nossa equipe de publicidade, mídias, website, redes sociais, que tem trabalhado incansavelmente desde o final do Educomp de 2023, além de todas as demais equipes, ao comitê de programa, pela excelência e dedicação em cada etapa do processo, e à comissão especial que nos acompanha e nos apoia constantemente. Agora eu convido a professora Roselma França, coordenadora da Comissão Especial de Educação em Computação. Olá, pessoal, boa tarde. Então, como o Grazi falou, eu sou Roselma França, eu sou professora da Universidade Federal Rural de Pernambuco e estou na coordenação da Comissão Especial de Educação em Computação, junto com o professor Rodrigo Duran. Primeiramente, eu gostaria de agradecer à professora Graziela Guarda, como também ao professor Ismar Frango, por terem acolhido o Educomp 2024 e estarem sediando virtualmente o evento na Universidade Presbiteriana Mackenzie. E, em nome deles, agradecer também a toda a comissão organizadora, como também ao comitê de programa, que é formado pela nossa comunidade de educação em computação. Fazendo uma retrospectiva do EdComp, até a edição do ano passado, ele era realizado pelo Grupo de Interesse em Educação em Computação, o GIEC. Hoje, nós somos uma comissão especial da Sociedade Brasileira de Computação. E esta será a primeira edição do evento enquanto CEducomp. É muito bom a gente poder olhar para trás e perceber o quanto a nossa comunidade tem se fortalecido, contribuindo com produções científicas na área de educação em computação, com aplicação desde a educação básica até a pós-graduação. E se hoje nós somos uma comissão especial, a CEducomp, isso é fruto de uma árdua tarefa que contou com o apoio de várias pessoas. E em nome de Roberto Bittencourt e Esdras Bispos, eu agradeço esse agradecimento, como também a SBC, por terem contribuído para que chegássemos até aqui. Então, hoje nós estamos aqui no primeiro esquenta, né, do EduComp 2024, que é um evento preparatório para o evento que irá acontecer no período de 22 a 27 de abril, de forma totalmente remota. Então, as inscrições para o EduComp 2024 já estão abertas e a gente espera receber, acolher uma diversidade de participantes.
Então, o evento é pensado para professores da educação básica, como também aqueles que atuam na pós-graduação e na graduação, como também estudantes desses diferentes níveis de ensino. Então, entre no site e faça suas inscrições, será um maior prazer estar com vocês, não somente no Esquenta, mas também no evento principal, que é do Comp 2024. Então, obrigada por estarem aqui conosco nesta tarde e desejo a todos um excelente evento. Boa tarde, pessoal. Nós vamos, então, dar início, né, à programação da tarde, né, de hoje, do primeiro Esquenta, né, do EduComp. E o primeiro Esquenta, né, do EduComp, ele vai, vamos assim dizer, sediar, né, a segunda etapa do concurso de teses e dissertações, né. Essa vai ser a primeira vez que o EduComp realiza, né, um concurso de teses e dissertações, então a comunidade estava até um pouco, né, a organização do evento um pouco ainda sem saber se nós tínhamos já massa crítica, né, trabalhos suficientes para realizar um concurso de teses e dissertações. E, para nossa surpresa, né, a gente recebeu uma grande quantidade, né, de inscrições. E aí a gente vai explicar aqui rapidinho como é que ocorre, né, o concurso de dissertações, e depois a professora Ellen vai iniciar a primeira sessão, a apresentação dos trabalhos, né. Então, o concurso, né, pessoal, ele é dividido em cinco etapas, né. Houve a primeira etapa em que os candidatos e as candidatas submeteram as suas teses e dissertações, e eu e a professora Ellen fizemos uma primeira pré-seleção, cujo o corte, né, era apenas se estava ou não no escopo do evento, né. Em seguida, esses trabalhos, né, que foram pré-selecionados, vamos dizer assim, foram convidados a participar desse webinar, por meio de uma apresentação em vídeo, e a responder perguntas, né, de quem está aí na audiência, sendo a segunda etapa do evento. Em seguida, né, um comitê, né, vai avaliar os trabalhos e selecionar quais deles vão apresentar durante o evento, né, quais que realmente vão concorrer ao prêmio, né, de melhor dissertação e melhor tese em EduComp. Para no final, né, a etapa 5, então, após a apresentação do evento, uma comissão vai escolher quais serão, né, os melhores trabalhos de cada uma das categorias, tá? Então, nós recebemos, né, 21 submissões, né. O CTD desse ano, como foi o primeiro, nós permitimos o envio de trabalhos, tanto que foram concluídos, né, defendidos, tanto em 2022 como em 2023. Então, nós recebemos 21 submissões, né, 9 de doutorado e 12 de mestrado, e 17 foram selecionadas para o webinar, né, sendo 8 de doutorado e 9 de mestrado. Então, na tarde de hoje, né, nós teremos a apresentação, né, desses 17 trabalhos, né. Primeiro, a gente vai começar pelos duas sessões do concurso de mestrado, né, com 5 trabalhos na primeira sessão, 4 trabalhos na segunda sessão. Em seguida, nós teremos as duas sessões do concurso de doutorado, com 4 trabalhos cada uma delas, né. Então, explicando como vai funcionar, né, nós vamos executar os vídeos, né, das apresentações. E ao final de todos os vídeos, os candidatos e as candidatas, eles serão convidados a participar da transmissão e vão poder responder perguntas, né, da plateia e também da Ellen e minhas perguntas, caso a gente tenha tempo, né, suficiente para isso. Então, espero que nós todos tenhamos uma boa tarde, e aí eu passo a palavra para a professora Ellen. Boa tarde a todos, agradecemos desde já aí a presença de todos vocês, agradecemos também as submissões que tivemos, né, como o professor Whindersson comentou, foram vários trabalhos, nós ficamos até surpresos pela quantidade, e agora então a gente vai dar início à primeira parte aí com os trabalhos de mestrado, certo? Então,
Nós dividimos em duas sessões, são 5 trabalhos nessa primeira parte de mestrado e mais 4 trabalhos depois na segunda parte. Nesse primeiro momento, então, a gente tem os seguintes trabalhos: Pensamento Computacional e a Prática Docente Multidisciplinar na Educação Básica, Bárbara Moraes, Universidade Federal Rural de Pernambuco. O segundo trabalho, Educação Digital como Parte da Formação Integral do Sujeito, o Ensino de Computação na Perspectiva de Projetos de Letramentos Digitais em Curso PROEJA em Artesanato, Tiago Amorim, do Instituto Federal de Brasília. Terceiro trabalho, Pensamento Computacional na Formação Inicial de Professores, Bruno Barbosa dos Santos, Universidade Federal Rural de Pernambuco. Quarto trabalho, Buleice, Jogo Curso para Auxiliar o Ensino e a Aprendizagem de Lógica Proposicional, Márcio Flávio Souza, Instituto Federal do Espírito Santo. E o quinto trabalho, Análise da Participação Feminina nos Cursos da Área de Computação, um olhar sobre os projetos do Programa Meninas Digitais, Maria Tereza Santos, Universidade do Estado de Santa Catarina. Bom, temos os nossos candidatos aí para darem um oi para o pessoal. Aqui. Tá aqui, tudo bem? Boa tarde. Boa tarde a todos. Então, esses são os nossos candidatos que vão apresentar nessa primeira parte do concurso de mestrado, dos trabalhos de mestrado. E aí, agora a gente vai assistir o vídeo do primeiro trabalho, que é o Pensamento Computacional e a Prática Docente Multidisciplinar na Educação Básica, da Bárbara Moraes. Eu peço a todos que coloquem suas dúvidas aí, as suas perguntas aí no YouTube, e no final dessa sessão a gente vai ter um momento aí para as discussões, para tirar dúvidas, para fazer as perguntas, certo? Então não esqueçam de colocar as perguntas aí no YouTube. Vamos assistir o vídeo. Olá, meu nome é Bárbara Silva Moraes. A minha dissertação foi sobre a orientação da professora Tatiana Pontual Falcão, sobre a co-orientação da professora Roselma Soares de França. Foi desenvolvida no programa de pós-graduação em informática aplicada dentro da Universidade Federal Rural de Pernambuco. O tema da minha dissertação foi o pensamento computacional e a prática docente multidisciplinar na educação básica, com foco primordial no professor. Então, o objetivo na minha pesquisa foi investigar a perspectiva dos professores de diversas disciplinas acerca do ensino do pensamento computacional e a sua prática docente, considerando as novas orientações do novo modelo educacional que estamos vivenciando atualmente. Então, a partir disso, nós precisamos desenvolver os objetivos específicos para atender esse objetivo geral. E aí a gente conseguiu pensar numa análise de cenário geral sobre as disciplinas, quem estava levando o pensamento computacional anteriormente à inserção desse novo modelo educacional. Então, antes da aprovação das novas diretrizes de computação na educação básica, antes do desenvolvimento dos novos currículos digitados baseados na BNCC, quem estava levando o pensamento computacional para a educação básica e como é que os professores estavam trabalhando com isso? Um outro objetivo foi descrever o cenário atual sobre a inserção do pensamento computacional e, aproveitando o momento que a gente estava fazendo uma análise, a gente também fez uma verificação de outros termos computacionais que estão inseridos nesses novos currículos digitados. Mapear o conhecimento, né, do professor sobre o pensamento computacional e outros termos dentro da computação, porque a gente sentiu necessidade, a partir dos instrumentos que a gente analisou, a gente também, já que estamos fazendo esse pensamento computacional, vamos perguntar sobre outros termos que também fazem parte da computação e que poderiam nos ajudar a entender, de fato, a fazer uma compreensão melhor sobre do quão que a gente poderia integrar o pensamento computacional dentro da sala de aula sobre a orientação e a perspectiva do outro professor que teria uma relação de conhecimento sobre esses termos, né? Investigar o cenário tecnológico na perspectiva do professor. Então, a partir do momento que a gente fez um questionário, uma aplicação de levantamento de conhecimento desse professor, a gente queria identificar quais são as suas dores, quais são as suas necessidades, como que o professor ele conhece essas ferramentas, esses termos e as ferramentas que poderiam fazer o uso, aplicar, né, o pensamento computacional em sua prática na sala de aula.
Então, nossa pesquisa ela foi desenvolvida em quatro etapas. O MCL que a gente fez, o mapeamento, justamente para responder o primeiro objetivo específico. A análise dos instrumentos, ele nos deu a perspectiva do cenário atual. A gente fez o levantamento da BNCC, dos 26 instrumentos públicos de currículo dos estados, que a gente identificou que são currículos novos que foram baseados na BNCC, e aí eles citam a BNCC citando 9 vezes o pensamento computacional. Os novos currículos estão citando bastante o termo pensamento computacional. A gente fez levantamento de forma documento de formação de professor, citando que o pensamento computacional é algo que o professor tem que ter conhecimento em seu processo formativo. Então, são coisas novas que os professores que já existe uma regulamentação, que os professores vão vivenciar, que eles vão ter essa necessidade. Então, a gente estava pensando nesse professor. O questionário, ele fez a gente aplicou um questionário para escutar o professor. A partir de tudo que a gente já estava vendo, embasado, a gente quis escutar o professor. No mapeamento também a gente descobriu que quem estava levando a maior parte desse conhecimento antes da regulamentação, quem estava dando o pontapé inicial para aplicar o pensamento computacional dentro da educação básica, era justamente as parcerias entre a universidade e a escola. Quão importante é um PIBID? Quão importante é um TCC que vai fazer uma atividade na escola, na sessão da escola, juntamente com aqueles professores de educação básica? E no final nós tivemos uma análise de ferramentas com o olhar do resultado do questionário. Então, ou seja, a partir do momento que o professor ele respondeu aquele questionário, nós tivemos a resposta suficiente para entender que aquele professor, aquelas dores daquele professor, para mostrar a ele um cenário de ferramentas que ele poderia utilizar através da fala dele para desenvolver pensamento computacional dentro da escola. Então, a nossa pesquisa ela tem como resultado, né, uma confirmação da viabilidade do pensamento computacional nas diferentes áreas. Então, o pensamento computacional pode ser trabalhado em diferentes áreas, relacionando o atual cenário, informando que o pensamento computacional tem potencial para ser cada vez mais discutido na escola. E olá, meu nome é Bárbara. Tiago, eu vou apresentar para vocês aqui a minha dissertação defendida no programa PROF-PT do Instituto Federal de Brasília. Vou apresentar aqui no Educompo 2024. O título é Letramento Digital como parte da formação integral do sujeito. Ensino de computação na perspectiva de projetos de letramento digitais em curso por ex-determinado, orientado pela professora doutora Verusca Ribeiro Machado. Bom, a OCDE ela traz que uma competência necessária para qualquer adulto é a resolução de problemas em contexto de intensa tecnologia. Então, a questão não é só o treinamento de tecnologias, mas sim a atuação no mundo através das tecnologias. É necessário que o ensino de computação seja a perspectiva de uma educação crítica, integral, além do nível operador. Logo, é necessário desenvolver habilidades do ensino digital como prática social, tornando esse ponto crucial para o ensino de computação na perspectiva da cultura digital, do ensino digital defendido pelo ensino de computação. Como o ensino de computação, então, nessa perspectiva, ocorre em cursos privilegiados no ensino de informática, ou seja, que tem informática nos seus currículos, simplesmente no EPT. Então, a dissertação se debruçou sobre a questão do IFB, em que dos 7 cursos ofertados para o EJA, em localidades diferentes e em estruturas diferentes, identificou-se 7 habilidades trabalhadas na disciplina de informática. Dentro das habilidades, comparou-se com as 42 habilidades presentes no cenário formativo de cultura digital do CIEB, encaixou-se com as categorias. Com isso, chegou-se a 12 habilidades congruentes que tem no CIEB e nos planos de curso, ou seja, muito pouco. Além disso, percebeu-se que as habilidades trabalhadas faltam-se principalmente nas habilidades operacionais, clássicas do operador de computador. E as habilidades que levam à criticidade do letramento digital não são muito trabalhadas dentro dos seus currículos. Dessa forma, tem-se um problema em que a congruência do conteúdo de informática em cursos diferentes, localidades diferentes, sendo o mesmo curso de conteúdo de informática, o mesmo ensino de computação, para eles, como é que pode a educação digital surgir de forma a contribuir para a sua formação integral conforme o pressuposto do EPT? E como seria uma abordagem para nessa perspectiva, dentro do curso já em andamento, como mudar esse cenário? Né? Então, levantou-se uma hipótese em que, levando em consideração as tecnologias digitais como tipo de linguagem, um ensino de computação comparável à alfabetização, a hipótese do trabalho é que uma abordagem pedagógica com base na perspectiva do ensino de computação que leve em consideração o letramento digital e que se apoia no desenvolvimento de projetos de letramento, muito utilizado na área de letras, projetos de letramento, questão de multiletramentos,
Mais especificamente, projetos de tratamento digital sejam uma possibilidade para a educação digital dos estudantes de forma contextualizada à realidade do estudante como alternativa a propostas que se encontrou no UFB. Então, o objetivo geral da dissertação é analisar a implementação de uma sequência didática para o ensino de computação voltado ao desenvolvimento de habilidades de tratamento digital, usando como eixo integrador projetos de letramento para a educação digital estudantes EPT, curso ProEja em artesanato. Como metodologia utilizou-se? Pesquisa documental, eles buscassem habilidade mental que não estava presente no currículo, que é um reflexo em realidade do currículo. Pesquisação, que se construiu junto com a sua aplicação. E como técnica de pesquisa, utilizou-se questionários, observação, roda de conversa e para análise quantitativa e qualitativa de análise de conteúdo para questões abertas. Como resultado, chegou-se à conclusão que o plano de curso não reflete a realidade da necessidade de digital do ProEja artesanato. Identificou-se 60 habilidades de tratamento digital necessárias para o curso. Dentro das 60, selecionou-se 26 para ser abordadas na sequência didática. Definiu-se, junto para se aplicar na sequência didática, o projeto de letramento a ser desenvolvido, junto com os estudantes. Como resultado, os estudantes avaliaram bem a proposta. As candidatas auxiliou a compreender melhor sobre o curso, sobre a área de computação atuando sobre esse curso, ProEja em artesanato. E os estudantes mostraram interesse em continuação propostas estendidas em outras áreas. Das 26 habilidades, né, escolhidas, 15 foram desenvolvidas, 8 ficaram em desenvolvimento e 3 não foram desenvolvidas. Principais motivos: falta de tempo, disciplinas sendo curtas, 40 horas basicamente do curso inteiro, e não integração entre as disciplinas. A questão da computação é transdisciplinar, ele passa as disciplinas. Ele vai além disso e tem que ter integração entre elas, senão dificulta o desenvolvimento das habilidades no digital. Nesse sentido, desenvolveu-se a sequência didática sobre o curso, com propostas aos docentes, com orientações sobre isso, inclusive com recursos tecnológicos, vídeos, infográficos e atividades, e também apoiado na perspectiva teórica da questão da sequência didática do Zabala também. Então, como conclusão, concluiu-se que o estado objetivo, o ensino de computação apoiado na perspectiva do tratamento digital com prática social, através do projeto de tratamento digital, mostrou-se caminho viável para a integração entre o ensino de computação e para o desenvolvimento de habilidades do tratamento digital necessárias para o curso de artesanato. E também caminho viável para trabalhar-se o desenvolvimento do eixo da cultura digital, do letramento digital em outras demais áreas, desde que o conteúdo seja subjetivo à realidade do estudante. Então, agradeço você ter acompanhado até aqui. Muito obrigado. Olá, pessoal. Eu me chamo Bruno Barbosa, né? Recentemente defendi a minha dissertação com o título de Pensamento Computacional na Formação Inicial de Professores, sob a orientação da professora Tarciana Pontual da Rocha Falcão. E hoje eu vim apresentar meus principais resultados para vocês. Segundo Almeida, a partir da ideia de Almeida, o professor ele tem que estar sempre atualizado, a partir do ritmo frenético das mudanças da sociedade do conhecimento. E dentro da nossa legislação, temos a Base Nacional Comum Curricular e a Base Nacional Comum para a Formação Inicial de Professores, né? A primeira tem como objetivo estruturar uma formação mínima para a educação básica para os alunos, e a segunda, uma formação mínima básica para os professores em formação, né? Em ambos esses documentos, a gente já tem menções sobre tecnologias da informação, as TICs, e também menções sobre pensamento computacional, PC. Nesse sentido, né, pouco se explora sobre temas relacionados às TICs ou até mesmo ao PC, sobre a área do PC, TICs ou até mesmo sobre PC. É o que evidencia os trabalhos de Santos, Silva e Falcão, 2022, e de Silva e Falcão, 2021. Isso no contexto de formação de professores. O objetivo da minha pesquisa foi analisar as possibilidades de integração do pensamento computacional à formação inicial de professores. Para isso, né, eu decidi dividir em três etapas, né, que foram a pesquisa documental com documentos, matrizes curriculares e PPCs de cursos de licenciatura da UFRPE, campus sede, né, a segunda etapa, aplicação de questionários, e a terceira etapa, condução de grupos focais. Principais resultados e reflexões. Em relação à pesquisa documental, sobre o tema das TICs, mesmo que sejam poucas disciplinas, já é uma iniciativa, né? Então, há poucas disciplinas em relação às TICs, nos cursos de licenciatura da UFRPE, mas pelo menos é uma iniciativa. Sobre o PC, vai ter que ter um olhar mais profundo, né? Não se tem menção alguma nem em matrizes, nem em PPCs. Em relação aos resultados do questionário,
percebeu-se que a aceitação dos professores ao uso desses recursos, né, tanto as TICs como o PC, são bem consideráveis, né? Porém, a maioria dos professores não desconhece, né, o termo PC, né, e quando conhecem, acabam relacionando diretamente as TICs, né, como se fosse um conteúdo das TICs, né, e não é esse a realidade, não é essa a realidade. Em relação aos resultados do grupo focal, se tem uma importância, né, uma reflexão sobre a importância do profissional da área de tecnologia, como licenciado em computação, para poder participar tanto de ministrar disciplinas, né, sobre a área, como também nas construções de novos elementos do curso, né, que foram apontados durante os participantes em todo o grupo focal, né. E as principais contribuições, né, da minha pesquisa são a abordagem do PC para a integração dos currículos, que foi muito discutido, durante o grupo focal. A importância do PC na formação docente, que foi discutido muito na pesquisa documental. E os professores demonstraram uma aceitação considerável sobre as TICs e o PC. Isso no, na aplicação dos questionários, né? Então, a gente tem aquela aceitação, né, aquela vontade do professor aplicar esses conceitos, né, na formação inicial de seus alunos, porém, há poucos ou quase nunca profissionais dentro desse campo, né, que possam ser mais efetivos nessa formação, certo? Aqui estão as referências. Bem-vindos e dissertações do EduComp. Hoje vamos apresentar a pesquisa de mestrado, Bullies, jogo-curso para auxiliar o ensino e a aprendizagem de lógica proposicional. Este trabalho foi desenvolvido no Instituto Federal do Espírito Santo, IFES, no Programa de Pós-Graduação em Educação em Ciências e Matemática, EduCimate. Como autores temos doutora Márcia Gonçalves de Oliveira, orientadora, doutora Maria Alice Veiga Ferreira de Souza, co-orientadora, e mestre Márcio Flávio Barbosa de Souza. Qual o contexto do problema de pesquisa? Uma grande dificuldade dos alunos na compreensão de aspectos da lógica matemática, principalmente a abstração e a formalização. Essa dificuldade também foi percebida no programa Corte de Lovelace, principalmente no processo de ensino-aprendizagem da lógica proposicional, um dos fundamentos da lógica matemática e base para a compreensão dos conceitos de programação. A questão de pesquisa foi a seguinte: como facilitar e potencializar o ensino e a aprendizagem de lógica proposicional, utilizando-se da própria tecnologia como mediadora e proporcionando o engajamento dos alunos? O objetivo deste trabalho foi potencializar o ensino e a aprendizagem de lógica proposicional aplicável à programação, de forma dinâmica, interativa e motivacional, pelo desenvolvimento do jogo educacional Bullies. Esta pesquisa fundamenta-se em quatro pilares: aprendizagem experiencial de Kolbe, aprendizagem baseada em jogos conforme Keeley e Devlin, lógica proposicional segundo Levada e jogo-curso conforme Grando. O módulo acadêmico reúne os conteúdos de aprendizagem, os dados acadêmicos e de desempenho dos jogadores. Utiliza a plataforma web e pode ser gerenciado de qualquer local com conexão de internet. O módulo Game é o jogo propriamente dito, desenvolvido na Engine Unity. O jogo acontece no reino medieval de Lovelace. Nos últimos tempos, os bárbaros procuram conquistar esse reino, tentando impedir seu crescimento e de seus súditos. O professor pode analisar o desempenho dos jogadores por meio de dados estatísticos enviados pelo módulo Game durante a execução do jogo, possibilitando verificar pontos de reforço de conteúdo específicos e a evolução dos jogadores. A avaliação do jogo Bullies foi realizada por 23 alunas do curso híbrido de pensamento computacional, programação e robótica na perspectiva da educação 5.0.
Foi utilizado o modelo Mega Plus para avaliar a qualidade do jogo em termos de experiência do jogador e percepção da aprendizagem do ponto de vista das alunas. Quanto à experiência do jogador, 90% das participantes tiveram uma experiência positiva, 98% sentiram que o esforço dedicado resultou em aprendizagem e 93% avaliaram o jogo como divertido. Quanto à percepção de aprendizagem, avaliaram positivamente, 96% das participantes, 93% sobre os objetivos específicos do curso e 100% na aprendizagem de curto prazo. Ainda segundo o modelo Mega Plus, o jogo Bullies foi classificado no nível bom de qualidade, índice igual a 63,3, bem próximo do nível de excelência, índice maior ou igual a 65. Algumas contribuições interessantes. Criação de um framework multidisciplinar, recurso docente para avaliação de desempenho discente e aprendizagem ativa das alunas, de forma motivada e engajada. Vocês estão convidadas e convidados para serem súditos deste reino. Para mais informações, envie um e-mail para mcflavios@gmail.com. Até mais! Olá, eu sou Maria Tereza Silva Santos. Eu vou hoje apresentar o meu trabalho de mestrado em computação aplicada pela Universidade do Estado de Santa Catarina, intitulado Análise da Participação Feminina nos cursos da área de computação, um olhar sobre os projetos do programa Meninas Digitais, que foi orientado pela professora Isabela Gasparini e coorientado pela professora Luciana Bolanfrigo. Eu trouxe aqui inicialmente a contextualização, então a pesquisa propõe analisar as relações entre a presença de mulheres em universidades públicas brasileiras e as ações dos projetos parceiros do programa Meninas Digitais, com foco em evasão e participação. Busca compreender como as iniciativas promovidas pelos projetos impactam na evasão. Aqui eu trouxe a pergunta, que é a nossa questão de pesquisa: quais são as relações entre a presença de mulheres nos cursos de computação e TIC em universidades públicas brasileiras e as ações dos projetos parceiros do programa Meninas Digitais, considerando a evasão e o engajamento das estudantes nessa área? O objetivo geral é analisar a presença das mulheres nos cursos de computação e TIC em universidades públicas brasileiras e sua possível relação com as ações dos projetos parceiros do programa Meninas Digitais. Para alcançar esse objetivo, nós traçamos 4 objetivos específicos, que são investigar a prevalência e as causas da evasão em TIC, conduzir um mapeamento sistemático da literatura para examinar as pesquisas existentes e também consolidar conhecimento sobre a evasão, coletar e analisar um conjunto de dados existentes que abordem a evasão em gênero na área de TIC para identificar padrões e tendências e realizar entrevistas e questionários com pessoas envolvidas nos projetos parceiros do programa Meninas Digitais, visando obter dados e percepções sobre essas iniciativas de inclusão e retenção de mulheres na área de TIC. Aqui eu trouxe uma das análises presentes na pesquisa, que mostra os dados do INEP, com um recorte das universidades em que os projetos selecionados para essa pesquisa atuam, e aqui é possível observar 3 variáveis: cor e raça, sexo e a taxa de desistência anual. Então, como exemplo aqui, nós podemos observar que no ano de 2018, 50% das mulheres indígenas evadiram. Outra análise presente no trabalho é sobre o questionário das estudantes participantes, onde elas responderam: você concorda que a sua participação no projeto influenciou positivamente em algum aspecto? São esses aspectos, por exemplo, rendimento nas disciplinas, interesse no curso, rotina de estudos,
relação com os professores e a maioria das estudantes acreditou influenciar positivamente a participação delas no projeto. Aqui eu também trouxe um pouco sobre a análise das entrevistas com as coordenadoras. Então, o material coletado foi classificado e codificado. Nós atribuímos códigos para melhor entendimento e análise também. E esses códigos são a partir da relação das coordenadoras professoras com o projeto, com as estudantes, com as ações, e também sobre a importância do projeto na permanência das estudantes. Essas análises foram auxiliadas pela inteligência artificial para conseguir classificar todas essas entrevistas. E eu assinalei aqui, eu trouxe uma das falas das coordenadoras que é muito importante. Então, ela falou que a história que eu sempre me recordo são dessas duas alunas. Elas falaram que não deixaram o curso por conta do projeto. Eu achei uma responsabilidade muito grande. Quanto aos resultados, a dissertação ela contribui para estudos de evasão em gênero na área de TIC, e as análises, tanto quantitativas quanto qualitativas, demonstram a eficácia dessas ações em promover a igualdade e reter mulheres nesses cursos, enfatizando o impacto positivo do programa. Eu trouxe aqui alguns resultados também de artigos publicados, e eu enfatizo um dos artigos, que é o artigo do concurso de trabalhos de iniciação científica, onde nós conseguimos alcançar o segundo lugar. Era isso, muito obrigada, aqui está meu contato, qualquer dúvida estou à disposição. Bom, obrigada aí a todos, né, que gravaram seus vídeos e deixaram aqui os classificados. E aí a gente tem agora um momento, temos alguns minutos para um momento de bate-papo aqui, de perguntas, de esclarecimentos, tirar dúvidas. Então eu chamo de volta o pessoal, que já está aparecendo aqui. Peço para o nosso público enviar as perguntas para a gente. Temos aqui 4, chegando a Bárbara também, daqui a pouco, mas enquanto a gente vai esperando a Bárbara aqui, tem uma pergunta específica aqui com relação ao jogo, né, do Gustavo Lima do Nascimento: como podemos ter acesso ao jogo? É uma pergunta minha também. Opa, boa tarde, vocês me ouvem bem? Sim, sim. Olha, o jogo Bulace, ele é um protótipo, né? Foi desenvolvido como produto educacional, né, do mestrado. Utilizado, né, lá em Ecoporanga, né, com as meninas de Ecoporanga. Como protótipo, a gente tem esse executável, né, que está disponível, por enquanto, apenas para versão desktop, né, para ser executado na plataforma Windows, e fazer a configuração daquilo que se deseja ensinar através do jogo, né? Porque, na realidade, a ideia evoluiu, nós utilizamos para ensinar lógica proposicional, mas ele pode ser utilizado para ensinar qualquer outra matéria, desde que seja configurado no módulo acadêmico. Entendido, obrigada. Bom, a Bárbara, eu acho que ela nos ouve, mas ela está sem a câmera, tá? Mas, por enquanto, vamos ver se daqui a pouco ela consegue acertar isso. De qualquer forma, eu quero fazer uma pergunta aqui geral para todos vocês, certo? Tem várias contribuições no trabalho de cada um, mas eu queria saber, assim, qual é a principal contribuição de cada um de vocês? Que vocês acham? Tenho várias, tenho 10 contribuições, mas essa é a que realmente me deixa muito feliz. Quem começa? Eu posso começar. Para mim, foi assim, a minha pesquisa ela foi muito pessoal, a nível do que eu estava pesquisando. Eu sou da computação, mas eu venho da minha primeira formação foi biologia, eu sou professora de biologia também.
Então, eu estudar um cenário onde eu sinto a necessidade de ter esse conhecimento computacional, hoje a gente vê muitas jovens, muitas pessoas fazendo transição de carreira, né? E a gente fica pensando o que é que o professor poderia fazer a integrar o conhecimento da computação em sua área sem precisar de fazer essa migração de carreira. Quais são as necessidades? O que os novos documentos de estudar, dos instrumentos de política pública está trazendo de ação para pensando no professor e essa questão da tecnologia, né? Esse campo aí, tecnologia, que os professores eles ainda ficam meio sem saber o que aplicar, o que integrar, por que eu tenho que aplicar isso, qual habilidade eu vou estar desenvolvendo em relação a isso, o que é que eu posso aplicar na minha prática, até que ponto eu, numa formação de biologia, tenho que saber, tenho que compreender de um cenário, né? Então, assim, é justamente a educação e a computação, né? É um evento, né? E é o tema, então, assim, unir esses dois eixos. Então, essa contribuição minha foi com esse olhar de professora, foi com esse olhar do professor, me voltei. E me integrei a pesquisar algo que eram as dores dos professores, né? Por que é que os professores estavam trabalhando o pensamento computacional e quais eram os limites deles? E o que é que eles esperavam como ferramenta? Então, meu mapeamento sistemático, por exemplo, ele traz um cenário de várias ferramentas que já são consolidadas, o Scratch, né? O Código Org. Então, assim, são ferramentas que já são inseridas no cenário da educação, no cenário do pensamento computacional, que pode ser utilizada, mas que outras ferramentas e quais eram as necessidades dos professores? Então, assim, eu terminei minha pesquisa com um apanhado de informações e eu queria entregar algo para esses professores da educação básica, com um olhar, de fato, educacional. Então, eu não consegui aplicar, eu consegui fazer um protótipo, mas o período do mestrado é muito curto, né? Hoje eu estou no doutorado aqui no SIN, na UFPE, mas ele foi muito curto para o alcance que eu queria chegar. Então, eu terminei meu mestrado com um protótipo de aplicativo pensando nesse professor e essa integração do pensamento computacional. Mas eu ainda entreguei, né, de tangível, assim, ainda na minha dissertação, consegui entregar um mapeamento de ferramentas com esse olhar do professor. Então, eu li as ferramentas com o olhar do professor. Eu peguei os instrumentos das políticas públicas, eu li todos os currículos dos estados, e aí eu me vi num mundo de informação e peguei os critérios pedagógicos que os instrumentos trazem, e a partir disso eu li as ferramentas com o olhar para o professor. E eu entreguei ali uma planilha, né, de ferramentas com algumas dores dos professores, por exemplo, tempo de material pedagógico que tem que ter na ferramenta, um espaço para o professor conseguir debater com o aluno. Então, assim, são coisas, critérios ali que os professores às vezes deixam de usar uma ferramenta porque eles não têm acesso a as coisas, plano de aula, por exemplo, uma orientação da BNCC, ele vai lá e abre a ferramenta, mas ele não tem essa visão. É uma ferramenta educacional, mas ela está limitada ali só meio que o processo de aprendizagem do aluno, não está com essa observação para o professor. Então, esse aí foi, eu acho que a aspiração do meu trabalho, assim, sabe? Eu sou meu trabalho. É, realmente, Bárbara, concordo com você, tá? São muitas as dores dos professores e aí a gente tem que conseguir olhar para isso, né? Às vezes a coisa é simples e o professor acaba não usando justamente porque ninguém pensou naquilo e era algo tão simples, né? Enfim. Mas vamos continuar essa rodada aqui próxima aí para falar a sua principal contribuição. Pode ser eu? Além das contribuições sociais e educacionais, né, da nossa pesquisa, nós conseguimos trazer com as análises qualitativas e quantitativas a importância do programa Meninas Digitais, que é um programa tão grandioso, né, da nossa sociedade brasileira de computação. E assim como a pesquisa, né, da colega foi muito pessoal para ela, eu acredito que para mim também foi muito gratificante e também muito pessoal eu fazer isso, porque sou, entre aspas, filha desse programa. Então, entrei na faculdade e logo já me engajei com o programa. E poder trazer esses resultados para mim foi muito importante. E obrigada a vocês por trazerem essa visibilidade, né, também para o meu projeto. E é muito legal, o professor Winston até tinha comentado aqui,
a gente conseguir olhar assim, o que aconteceu, o que tem acontecido, né? O que aconteceu no passado, como está evoluindo, a gente ter esses dados, e é uma riqueza de dados aí, que é muito importante até para a gente saber como continuar, né? O que está dando certo, o que precisa ser melhorado. Então, isso é muito importante para realmente a gente melhorar ainda mais o programa e poder trazer cada vez mais as meninas para o mundo digital, né? Isso. Enfim, próximo. Pode ser eu? Acredito que o diferencial da dissertação de mestrado durante a pesquisa foi justamente tentar fazer um equilíbrio entre o jogo de entretenimento e o jogo sério, né? O serious game, que são jogos que são voltados para alguma finalidade educativa, né? Então, a gente tentou encontrar um equilíbrio entre os dois para que eles pudessem, na realidade, potencializar o efeito. E acabou que o projeto ele evoluiu e o jogo ele se tornou um framework, né, que pode ser utilizado para ensinar diversas matérias. Agradeço também a Corte de Lovelace, que também é um programa aqui do IFES, né, voltado para esse resgate, né, da presença feminina, né, na área de computação. As meninas me ajudaram bastante aí na evolução do jogo. E eu acredito que ter uma ferramenta que é capaz de potencializar o ensino de uma forma divertida, de uma forma atrativa, é uma forma que pode ajudar bastante na evolução do conhecimento. Claro que nós estamos falando aqui de jogo, então, assim, existem aqueles que gostam muito, existem aqueles que não gostam do jogo, e existem aqueles que são conquistados pelo jogo, né? Mas é interessante que saiu agora fresquinho uma pesquisa, a pesquisa Game Brasil de 2024, fizeram uma pesquisa aí com pessoas acima de 16 anos de idade, e 85,4% daqueles que foram entrevistados, eles colocam que os jogos eletrônicos estão entre as principais formas de diversão dele. E 79,5% eles indicam que os jogos eletrônicos são a principal forma de entretenimento deles. Então, se a gente conseguir trazer esse poder do entretenimento para potencializar o conhecimento, potencializar o ensino, potencializar a aprendizagem, acredito que seja uma ferramenta poderosa para a gente poder alcançar cada vez mais, não só a questão das meninas, né, na área de computação, mas todos aqueles que desejam aprender de forma divertida, aprender através do entretenimento. Márcio, só para complementar, concordando com você, eu dando aula nas primeira semana de aula aqui para os calouros, né, de sistemas de informação, minha pergunta foi: qual é o hobby de vocês? E de 70 alunos e alunas em sala de aula, eu posso dizer que 90% acabaram me falando de jogos. Então, trazer isso, né, o entretenimento junto com o aprendizado é importante. E até me surpreendi que uma das alunas, eu comentei, eu também, eu tenho alunos que desenvolvem jogos sérios, né, e jogos educacionais, e perguntando para ela sobre, comentando sobre o que eu desenvolvia, né, eu comentei, a gente tem esse jogo, e uma das alunas levantou a mão e falou assim, você então que é responsável pelo jogo, porque eu participei da oficina no tempo da pandemia, e ela acabou se interessando, tal, e hoje ela é nossa aluna de primeiro ano. Então, foi um retorno bem interessante. Consegui capturar o aluno, né, trazer ele para esse mundo também. E era uma menina, então, meninas. Bem legal. Legal. Só um detalhe, respondendo a pergunta de forma direta do Gustavo, como poder ter acesso ao jogo. Gustavo, entra em contato com a gente, né, pelo e-mail, né, que a gente tenta viabilizar isso aí, tá bom? Valeu. Não só o Gustavo, todo mundo que está assistindo. Vai mim. Próximo, temos mais dois.
Pode ser eu? Pode. É, como principal contribuição do meu trabalho, né, eu acho que, de um lado, a gente tem documentos oficiais, como a BNCC e a BNCC Formação, né, propondo aquele currículo básico, né, tanto para a formação básica, né, de um lado, e do outro, com a formação básica do professor, né, e ambos requisitam o PC como formação básica. Né, e nisso, o meu trabalho investigou esse detalhe, né, em alguns cursos, sobre a visão dos professores de licenciatura, né, porque, inclusive, é um pouco assim, entre aspas, precário, que a gente tem cursos, tem pesquisas aí que mostram que existem cursos de licenciaturas em computação que não apresentam a disciplina de PC, né? Então, imagina o curso de licenciatura que não tem essa disciplina ainda, esse componente. Imagina as outras áreas, né? Por exemplo, uma área distante, vamos pensar aí em história, né? Sociologia, por exemplo. Então, eu acho que a minha pesquisa traz esse olhar, né? Pra que expõe, né, esse detalhe. Que de um lado, a gente tem aquela política sendo requisitada, mas na prática, né, não tem sido implementada. Exato, Bruno. Também posso colocar minha experiência aqui, dou aula para licenciatura em ciências exatas, e a gente começa a falar de pensamento computacional lá, e de repente, assim, nossa, ninguém sabe o que é, né? Então, não pode sair um licenciado, um formado em licenciatura sem saber a questão do pensamento computacional, e realmente é um desafio muito grande. Agora tem que ser ainda mais olhado com mais atenção, porque sim, precisaremos incluir isso, né? Então, acho que é o ponto principal do seu trabalho aí. Parabéns. Tiago, último pergunta importante, vamos lá. Bom, acho que é principal que o meu trabalho, como para todos, né, teve um viés pessoal, a gente põe nossas intenções, um trabalho de uma pesquisa de mestrado, na questão do seguinte: eu sou professor de computação da EPT, né, e a EPT, ela tem, geralmente, os cursos técnicos, eles têm os espaços privilegiados para o ensino de informática, então, espaço no currículo para trabalhar o ensino de computação, que não é possível em outras modalidades, por exemplo, atualmente. E uma olhar se debruçou sobre como está sendo usado esse espaço lá dentro. E eu falo que é pessoal, porque eu estou no Instituto há 10 anos, e os planos de curso são todos iguais, informática básica, né, grande parte deles. E alguns planos de curso disso fui eu que fiz, copiando em modalidades diferentes. Então, ensino médio, subsequente e proejo, tudo o mesmo conteúdo. Então, a minha contribuição principal dessa parte, além do produto educacional com uma metodologia ser aplicada com projetos de letramento, é uma reflexão dos docentes que ocupam essas áreas de se pensar em como se aproveitar melhor esses espaços dentro desses cursos, um espaço valioso para trabalhar com esse lá dentro, algo que seja subjetivo, algo que promova o tratamento digital de forma realmente crítica, de forma que faça sentido para o estudante, faça sentido o ensino de computação para ele na realidade que está aplicando, seja ela profissional no curso técnico, seja ela social, em algumas intenções que ele tem. Então, acho que a principal contribuição de trabalho é exatamente essa visão. Tá. O Tiago, vou aproveitar, a gente tem um minutinho só, mas vou recolocar aqui a pergunta do professor Adão, que eu acho que era para você, que ele pergunta que quais atividades de letramento digital foram desenvolvidas que proporcionaram o desenvolvimento do conhecimento da computação. Então, em um minutinho aí, quais foram para a gente? Bom, no caso, as atividades, elas variam do curso. Eu atuei dentro do Proeja em artesanato e foi projeto de letramento trabalhado com elas. Então, foi a intenção deles para ter uma prática social dentro do curso delas, dentro da intenção delas. E aí, desse projeto que saiu, que no caso do artesanato, foi a criação de um Instagram de forma comercial para promulgação dos produtos, etc. Dentro disso, eu entrei junto com o conhecimento da computação de forma a abarcar essa temática. Então, foi trabalhado com elas, por exemplo, funcionamento de internet, funcionamento da questão da segurança digital utilizando, como se faz a comunicação, o hardware ser utilizado. Foi trabalhado também projetos de design, criação de logo. Então, é difícil eu explicar para você as habilidades sendo trabalhadas, que foram as habilidades que elas tiveram a intenção, né? Foram 60 habilidades levantadas necessários para o curso,
mas a Federados dessa forma, e eu puxei para os outros eixos. É um problema, como resolver essa tensão? Tá bom, Thiago, entendido. A gente tem pouco tempo aqui, mas a gente conseguiu entender aqui. É, a gente precisa encerrar a sessão, a gente tem pouco tempo, mas eu agradeço a todos vocês, ótimos trabalhos, retransmitindo aqui os comentários que a gente viu, parabéns pelos trabalhos, pela pesquisa de vocês, e a gente se vê nas próximas etapas aí do CTD, certo? Então, agradeço a todos, e aí a gente encerra essa sessão para já começar a nossa próxima sessão ainda de mestrado. Obrigada, pessoal. Tchau, tchau. Obrigada. Pronto, em cima do nosso tempo, vamos começar então a segunda sessão aí com os trabalhos de mestrado. Agora a gente tem aí mais 4 trabalhos, se eu não me engano aqui, certo? Mais 4 trabalhos. Então, vamos lá. Eu tenho a formação EAD de pensamento computacional para professores do ensino fundamental com enfoque prático e interdisciplinar. É Gustavo Lima do Nascimento, da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, certo? É, vou continuar falando do próximo aqui, dos próximos, tá bom? Educação digital, análise da evasão no ensino superior, conjugação de análise sobre a vivência e fatores de impacto no curso de sistemas de informação do IFES de Campos Serra, é o Gilberto Alexandrino de Souza, do Instituto Federal do Espírito Santo. É, oitavo, em padaria, não sei se é isso a forma como se pronuncia, mas em padaria, Framework para o Desenvolvimento de Ficções Interativas por Meio da Pedagogia de Projetos, do Walter Carvalho, Universidade Federal do ABC. E nono trabalho, Computação Desplugada como Abordagem para a Implementação do Pensamento Computacional no Ensino Fundamental, do Josiel da Silva, também da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. É, certo, então estão todos aqui. Peço que os participantes aqui já entrem na nossa sala para que a gente possa... Desculpa, sim, Thiago saindo. Peço que os demais entrem para a gente poder dar um oi para eles e depois iniciar os vídeos. Josiel, Gilbert... Temos mais? Ou de repente é só o vídeo que não está aparecendo? Temos aí 2, os próximos vão chegando daqui a pouco, mas a gente já pode iniciar então os vídeos, a transmissão dos vídeos. Novamente, obrigada, né, pela participação de vocês. E vamos iniciar então os vídeos para depois a gente ter um momento de discussão. 2, 1! Olá, obrigado a todos que estão assistindo. Eu me chamo Gustavo e falarei um pouco sobre o meu trabalho de mestrado. Fui aluno do Programa de Pós-Graduação em Inovação e Tecnologias Educacionais, o PPGIT, onde desenvolvi o trabalho denominado Formação EAD de Pensamento Computacional para Professores do Ensino Fundamental com Enfoque Prático e Interdisciplinar. Esse trabalho foi orientado pelo professor doutor Charles Andrier Galvão Madeira, que é o coordenador do Programa Norte Rio-Grandense de Pensamento Computacional, que visa integrar o pensamento computacional às dinâmicas das escolas do ensino básico. O PensaRN atua em 4 frentes que são a formação de professores, formação de alunos, avaliação diagnóstica e devolutiva para as escolas. Esse trabalho se configura como uma evolução dos cursos que já vêm sendo oferecidos pelo PensaRN. Sabemos que atualmente existe uma grande demanda por profissionais com habilidade de pensamento computacional. No entanto, a formação docente em pensamento computacional ainda caminha em um ritmo muito lento. Precisamos pôr em prática o que consta nas novas normas para o ensino de computação na educação, que são um anexo da BNCC. Porém,
O Brasil é um país continental, tornando uma tarefa muito complexa formar tantos professores em um tema que exige uma abordagem prática com o uso de metodologias ativas. Temos um grande desafio pela frente. Como levar esse tipo de formação a um grande número de docentes para atender a essas demandas? Como realizar uma formação com foco na prática para um grande número de docentes, de maneira que eles realmente consigam inserir os conhecimentos adquiridos durante a formação nas suas salas de aula? O objetivo desse trabalho foi a criação de um curso online aberto e massivo com professores de diversas áreas para desenvolvimento de habilidades de pensamento computacional. Os objetivos específicos foram analisar as soluções apresentadas pela comunidade científica, elaborar materiais e estratégias metodológicas para serem utilizadas no curso, aplicar a proposta de curso e avaliar os resultados obtidos com a aplicação. Com a revisão de literatura, observamos pontos importantes a serem levados em consideração nessa formação, como flexibilidade para os cursistas ao longo do curso, mostrar as possíveis conexões entre o pensamento computacional e as áreas de conhecimento, gerar o maior alcance possível com a formação e fazer um curso com foco na prática docente, facilitando o desenvolvimento de habilidades do pensamento computacional. O curso foi implementado no Moodle, com oferta de 150 vagas inicialmente. No entanto, tivemos uma procura de aproximadamente 300 inscritos durante pouco mais de uma semana. Resultado, encerramos as inscrições e aumentamos um pouco essa quantidade para 189 cursistas, por limitações da plataforma e também necessidade de fazer a avaliação da pesquisa no prazo estabelecido. O curso teve uma carga horária de 60 horas, sendo dividido em 5 módulos, com foco na prática docente, onde os professores puderam assistir a vídeos, resolver problemas de pensamento computacional, experimentar diferentes ferramentas desplugadas e plugadas, e inclusive produzir materiais para serem utilizados nas suas aulas. Os 189 cursistas vieram de todas as regiões do Brasil e de diversos níveis e áreas de conhecimento, mostrando que existe uma boa procura por esse tipo de formação. Com a execução desse trabalho, foi possível avançar na criação de estratégias para a inserção do pensamento computacional no ensino básico, ampliação do material didático usado nos cursos do PensaRN, inclusive o material didático é um gargalo no Brasil. Avançamos na percepção das conexões entre o pensamento computacional e as áreas de conhecimento e também no aspecto colaborativo da formação, mesmo sendo um curso à distância. Também percebemos que existe um longo caminho a ser percorrido com algumas perspectivas para trabalhos futuros, como a criação de uma matriz de competências em pensamento computacional, melhor entendimento das potencialidades e limitações da integração do pensamento computacional ou de uma disciplina de ciência da computação no ensino básico. Ampliar a percepção das zonas de convergência entre as disciplinas e o pensamento computacional e estabelecimento de critérios e estratégias bem definidas para a avaliação em pensamento computacional. Muito obrigado a todos. Olá, participantes do EduComp 2024, eu sou o Gilberto Alexandrino de Souza e apresentarei a vocês o trabalho Análise de Evasão no Ensino Superior, Conjugação de Análise de Sobrevivência e Fatores de Impacto no Curso de Sistemas de Informação do IFES Campos Serra. Para tanto, eu seguirei essa breve agenda. Esse trabalho foi orientado pelo professor Dr. Jefferson Oliveira Andrade e pela professora doutora Karen Sati Comate, ambos do Programa de Pós-Graduação em Computação Aplicada do Instituto Federal do Espírito Santo, Campos Serra. A temática do trabalho aborda a evasão estudantil no ensino superior, que se caracteriza pelo abandono do aluno de um curso ou instituição a qualquer momento, resultando na não obtenção do grau de formação pretendido. Estudos internacionais apontam que 1 a cada 3 alunos evadem de seus cursos. Analisando o cenário nacional no período de 2017 a 2021, nota-se um aumento constante na evasão das instituições privadas, alcançando 38,8% de evasão em 2021. Por outro lado, observa-se uma tendência de queda nas instituições públicas, com uma taxa de evasão de 9,4%, também em 2021. O problema da evasão ele é complexo, multifacetado e pode manifestar-se em diferentes momentos do processo formativo, trazendo prejuízo tanto para as instituições de ensino quanto para os indivíduos. No entanto, estudos indicam que sua incidência é mais severa no primeiro ano do curso.
Dados obtidos da plataforma Nilo Peçanha para o Campo Serra do IFES revelam uma taxa média de evasão de aproximadamente 12,60 para os seus cursos. No entanto, uma análise mais detalhada, considerando a evasão ao longo do ciclo de matrícula, revelou taxas extremamente altas, com pelo menos 55% de evasão para o curso de Sistemas de Informação. Desse modo, este trabalho abordou o fenômeno da evasão neste curso por meio de análises conjuntas, análise de sobrevivência e análise de fatores de impacto. Análise de sobrevivência é uma ferramenta estatística que analisa e modela dados relacionados ao tempo, até a ocorrência de um evento de interesse, que neste trabalho é a evasão escolar. O objetivo da análise de sobrevivência é compreender melhor como a evasão, enquanto enxergada como um fenômeno, moldava a expectativa de conclusão de curso por parte dos alunos, como, por exemplo, qual a probabilidade em um determinado momento de que um aluno venha a concluir um curso. Já o objetivo da análise de fatores de impacto se deu na identificação das características mais relevantes no problema da evasão dos alunos. A nossa conjectura foi de que a capacidade de seleção de característica dos modelos preditivos pudesse ser utilizada como um bom indicador de quais os elementos se apresentavam como maiores motivadores ou barreiras para a evasão. Desse modo, o objetivo geral do trabalho foi propor e avaliar um procedimento para análise de risco de evasão dos alunos do curso de Sistema de Informação do Campus Serra do IFES, a partir dos dados de desempenho dos alunos nas disciplinas do curso. Bom, realizados os tratamentos e as transformações iniciais nos dados, seguiu-se a análise de sobrevivência por meio da biblioteca Lifelines. A média de sobrevivência foi de apenas 2 semestres, cerca de 50% dos alunos evadem até o segundo semestre. A partir da curva estimada, que eu mostro aqui à nossa direita, a curva estimada pelo método, foi realizada a comparação semestre a semestre com os dados reais de uma turma que ingressou em 2011. Dos 75 alunos iniciais, no terceiro semestre haviam apenas 39, mostrando uma boa similaridade entre a curva estimada e a curva real. As características mais relevantes foram obtidas pelo atributo Future Importance dos métodos utilizados e comparadas entre si. Os principais resultados foram: os alunos mais vulneráveis são os calouros, do primeiro ano de curso, com quase 50% de evasão. As características mais relevantes se materializaram como disciplinas do curso, exceto por ano letivo e idade. Esses resultados estavam de acordo com os demais trabalhos da literatura do tema. A técnica não conseguiu apenas classificar os alunos propensos à evasão, mas também informar a probabilidade de quando o evento acontecerá. Os elementos de retenção dos alunos foram as disciplinas de Programação 1, Lógica, Fundamentos, Sistemas de Informação e Programação 2. Notou-se que Programação 1 e Programação 2 influenciam o comportamento de outras disciplinas. E ficou evidenciado que Cálculo 1 e Cálculo 2 também são características que retêm os alunos. Os principais impactos dessa pesquisa foram: a associação das técnicas de seleção de características com análise de sobrevivência se mostrou bem promissora. A partir desse trabalho foi efetuada a mudança na grade do curso e dos docentes dos primeiros períodos, já para 2024/1. Foram sugeridas possibilidades de aprimoramento do processo formativo, como sistema de tutoria, diminuição das turmas de 40 para 20 alunos e melhoria do ensino de programação em 1 e 2. Ficou estabelecido, assim, bases sólidas para futuras intervenções. Por hoje era isso. Muito obrigado a todos vocês. Meu nome é Walter e vou apresentar o trabalho Em Padaria, Framework para o Desenvolvimento de Ficções Interativas por meio da pedagogia de projetos. O uso de frameworks no contexto educacional pode colaborar com educadores e desenvolvedores na produção de artefatos pedagógicos ou de sequências didáticas, na concretização de objetivos educacionais e no alinhamento com documentos norteadores da educação. No contexto de jogos educacionais, são encontrados diversos frameworks que podem auxiliar no ciclo de vida, definição de melhores práticas de game design, jogabilidade e definição de requisitos. Apesar disso, foi identificado apenas um framework que inclui estudantes com deficiência, no caso, deficiência intelectual, e apenas um que faz uso da aprendizagem baseada em projetos. Para diferenciar esse tipo de prática, denominamos aprendizagem baseada em jogos digitais como o tipo de prática na qual a aprendizagem ocorre pelo ato de jogar, enquanto a aprendizagem baseada em projetos com criação de jogos, ou ABP com criação de jogos, a aprendizagem ocorre enquanto a criança cria um jogo. Cada prática colabora com diferentes tipos de habilidades e competências. A diversidade de frameworks é importante, já que professores podem encontrar mais opções para atender suas necessidades pedagógicas a partir do contexto dado.
Assim, o objetivo do presente trabalho foi desenvolver, aplicar e avaliar um framework baseado na ABP, na criação de ficções interativas educacionais, que efetive também a inclusão de estudantes com deficiência visual. A metodologia foi dividida em 4 etapas que serão discutidas no decorrer da apresentação. Foi realizada uma revisão sistemática de literatura com 38 trabalhos que abordassem aprendizagem baseada em projetos ou criação de jogos, e um mapeamento sistemático de literatura com 11 trabalhos que fizeram uso de audiojogos educacionais. As perguntas definidas colaboraram com a definição do framework em padaria e de seus subprodutos. Aqui é apresentado o framework em padaria, projetado para que educadores desenvolvam práticas pedagógicas em disciplinas diversas. São definidos 3 papéis, havendo um aprofundamento no diagrama de processos. O framework discute a importância da apropriação de competências, bem como a apropriação de conhecimento de temas geradores. Outro aspecto importante é o sequenciamento por meio de 3 momentos pedagógicos para colaborar com o planejamento das aulas. O último momento pedagógico tem 3 subetapas para colaborar com o desenvolvimento dos jogos. A metodologia dos 3 momentos pedagógicos foi proposta por Denis Zoykov, enquanto as 3 subetapas foram estruturadas a partir da classificação de Oliveira e outros. Foram estruturados instrumentos de avaliação para diferentes momentos das sequências didáticas, organizados por meio da revisão sistemática, podendo ser escolhido em maior ou menor número por educadores e especialistas durante a etapa do planejamento. Também por meio da revisão sistemática, foram estruturadas diferentes práticas de engenharia de software nas subetapas para facilitar o desenvolvimento e a produção de jogos mais completos. Foi desenvolvido um material de apoio do professor para colaborar com a apropriação do motor de jogos Twine e a implementação de práticas com o framework em padaria. Aqui são apresentadas páginas do material de apoio. Foi realizado um estudo de caso em 2 escolas com a presença de estudantes com deficiência visual, sendo uma sala regular de primeiro ano do ensino médio em biologia e uma sala de recurso multifuncional no decorrer de 5 semanas. Aqui é apresentado o cronograma aplicado nas 2 escolas e foi disponibilizado alguns códigos para efetivar a acessibilidade dos jogos produzidos, como o uso de lupa e a interação pelo teclado com o motor de jogos Twine. Aqui são apresentados exemplos de jogos produzidos no terceiro momento pedagógico. Por meio dos resultados coletados no pré e pós-teste, foi observado um crescimento uniforme das notas pelos estudantes, apesar de que 3 estudantes não obtiveram a média 5. A maioria das ficções interativas produzidas cumpriu parcialmente os critérios definidos, sendo observada a necessidade de mais tempo para o desenvolvimento do projeto e a apropriação de práticas de game design pelos estudantes. Por meio da análise de conteúdo, foi possível identificar aspectos importantes da metodologia, sendo identificado o enriquecimento da aprendizagem, a apropriação de competências educacionais e o engajamento. Sobre as considerações finais, houve indícios da concretização dos objetivos, o framework e seus subprodutos encontram-se disponíveis para atender a carência de frameworks com aprendizagem baseada em projetos e jogos para aplicação e reuso. A principal contribuição científica foi a produção do framework, enquanto que a principal contribuição tecnológica foi a produção dos diversos artefatos, com potencial em áreas como engenharia de software. Já a contribuição social foi a efetivação da acessibilidade de estudantes com deficiência visual, bem como a produção de uma pesquisa que colabora com a autonomia de professores. Aqui estão listadas algumas produções desenvolvidas no decorrer da dissertação. Gostaria de agradecer o Educomp e a todos que estão assistindo. A Silva foi aluno do Programa de Pós-Graduação em Inovação e Tecnologias Educacionais da UFRN, onde desenvolveu o trabalho intitulado de Computação Desplugada como Abordagem para a Implementação do Pensamento Computacional no Ensino Fundamental, orientado pelo professor Dr. Charles André Galvão Madeira. O ensino da computação e do pensamento computacional já é realidade no currículo de diversos países. Recentemente, no Brasil, foram aprovadas e homologadas as normas sobre a computação na educação básica. No entanto, alguns fatores dificultam a implantação do ensino da computação na educação básica, como pouca infraestrutura computacional nas escolas, falta de professores formados em computação, escassez de material. Para isso, é fundamental a utilização de metodologias inovadoras que favoreçam o ensino do pensamento computacional e as habilidades relacionadas aos seus pilares. Uma dessas abordagens é a computação desplugada. Diante disso, como desenvolver a atividade de computação desplugada para favorecer o desenvolvimento das habilidades do pensamento computacional com alunos do 5º ano do ensino fundamental? Com o intuito de responder a essa questão, a pesquisa teve como objetivo desenvolver estratégias didático-pedagógicas para que professores do ensino fundamental
possam ensinar o pensamento computacional utilizando atividades desplugadas. Para isso, inicialmente fizemos um mapeamento sistemático com o intuito de analisar as soluções de computação desplugadas nessa etapa de ensino já apresentada na comunidade científica. Como resultado, identificamos que a computação desplugada é uma abordagem adequada para promover o ensino da computação e o pensamento computacional na educação básica. Foi realizada uma pesquisação, que é dividida em 5 etapas. Na primeira etapa de diagnosticar, foi realizada uma análise da situação de infraestrutura computacional da escola, na qual foi realizada a pesquisa, e constatou-se que a escola não tinha laboratório de informática funcional. Então, a computação desplugada seria ideal para a realização da pesquisa. Na segunda etapa do plano de ação, considerou a elaboração e produção de planos de aulas que contemplam temas e conceitos da computação relacionados ao eixo do pensamento computacional, seus objetos de conhecimento e habilidades, bem como temas de outras áreas da BNCC, promovendo assim uma interdisciplinaridade na etapa do primeiro ao quinto ano do ensino fundamental. Então, foi elaborado um modelo de plano de aula que contempla tanto a computação quanto as outras áreas do conhecimento. No entanto, a ênfase foi nos planos, nos conceitos da computação. Então, foram elaborados 10 planos de aulas que abordam os conceitos da computação. Na etapa de intervenção, foram realizadas 10 intervenções, cada qual com duração de 90 minutos e divididos em 3 momentos. Momento inicial, onde ocorreu a apresentação dos objetos de conhecimento, dos conceitos da computação e das atividades para os alunos. Na segunda etapa de desenvolvimento, foi o momento em que os alunos realizaram as atividades, colocaram a mão na massa, e a etapa de encerramento foi feita uma roda final para as avaliações das aulas, onde os alunos deram feedbacks em relação aos conteúdos trabalhados na sala de aula, durante a aula. A etapa de avaliar, essa etapa consistiu em 2 instrumentos de avaliação. Um roteiro de observação feito pelo pesquisador durante as aulas e um questionário aplicado junto aos alunos para que eles dessem um feedback em relação aos conceitos trabalhados na sala. A etapa de reflexão, que é a quinta etapa da pesquisação, ocorreu concomitante às outras e culminou na produção de um material e no replanejamento de algumas ações desenvolvidas durante as aulas. Bom, em relação aos resultados, observamos que os alunos conseguiram compreender os conceitos da computação trabalhados nas aulas, bem como os pilares do pensamento computacional que foram abordados em cada atividade. Além disso, apresentaram um engajamento e empolgação durante a realização das atividades propostas, o que gerou um alto grau de satisfação com as atividades. Por fim, podemos concluir que o ensino da computação e do pensamento computacional pode ocorrer de forma interdisciplinar. Para isso, a computação desplugada deve ser empregada nessa etapa de ensino, principalmente nos anos iniciais de ensino fundamental, tendo em vista que promove o protagonismo dos alunos durante a realização das atividades. Essa pesquisa ela abre possibilidades para a realização de trabalhos futuros, como a produção de material didático que contemple os outros eixos da computação, a oferta de curso de formação de professores, a expansão de experiência para outros anos escolares, além do quinto ano, e a ampliação do número de atividades e intervenções. Então é isso, muito obrigado. Bom, obrigada a todos. Parabéns pelos trabalhos, mais uma vez. E agora a gente pede, então, para os autores retornarem aqui para a nossa sala. Na verdade, Gustavo e Walter vão aparecer agora, conseguiram a conexão, agora conseguiram entrar. Então, olá para vocês. Temos todos aqui conosco. Então, eu peço a quem está nos assistindo que envie as perguntas pelo chat, pelo YouTube, e enquanto isso, eu vou, para ser justa com todos os trabalhos, eu vou fazer a mesma pergunta que eu fiz na sessão anterior. Eu queria que vocês colocassem aí, vocês têm várias contribuições nos trabalhos de vocês, mas eu queria que vocês comentassem aquela que para vocês é a contribuição mais importante do trabalho, assim, a que vocês têm mais orgulho de terem feito. Quem quer começar?
Vai lá, então. Boa tarde a todos, professora, demais colegas. No meu caso, eu acho que a principal contribuição ela é um tanto quanto pessoal. Né? Eu sou egresso do Campus Serra do IFES. Entrei lá nos anos 2000 para fazer um curso técnico, depois fiz minha graduação e agora concluí o meu mestrado lá. E também sou servidor da instituição. Então, eu sou, digamos assim, um apaixonado pela instituição a qual eu pertenço. E uma observação importante que eu faço, que lá na graduação, a disciplina do meu professor orientador, que me deu aula na graduação também, ela era de lógica e matemática discreta. E ela, naquela ocasião, ela me impactou bastante, porque apenas 5 alunos de 40 conseguiram passar lá na disciplina de primeiro período do curso superior. E até determinado ponto, a gente se orgulhava muito, assim, de lá no final do curso, por exemplo, entraram 40 e formaram ali por volta de 5 ou 8 colegas. Então, naquele momento, com aquela mentalidade que eu tinha, isso era por vezes era até bonito. Só que, amadurecendo e com o passar do tempo, a gente nota um déficit de profissionais de tecnologia da informação a nível mundial. A nível Brasil, isso piora e acentua ainda mais as diferenças e as carências. Então, assim, eu queria entender o porquê a gente forma tão pouco e em qual momento eu poderia ajudar aquela instituição da qual eu sou cria e devo tudo profissionalmente a ela, como é que eu poderia ajudar ela e a outras pessoas que pudessem ter acesso àquele mesmo ensino de qualidade que eu obtive na minha graduação. Então, assim, o mote da pesquisa foi esse. Eu fiquei bem surpreso, porque foi bem engraçado, né? Porque o professor, meu professor orientador, o professor Dr. Jefferson, foi, entre aspas, foi um dos que mais reprovou lá no passado, e ele também estava interessado em entender as causas, e a gente acabou trabalhando isso, e de certa forma já promoveu uma mudança na grade do curso no posicionamento dos docentes que estavam ali. Então, acho que a principal contribuição é tentar manter a oferta pública de ensino de qualidade para uma quantidade maior de pessoas possíveis. Eu acho que a minha maior contribuição e orgulho de ter feito a pesquisa foi justamente essa. Obrigada, Gilberto. Acho que a tua motivação também foi bem, bem interessante, bem válida. Como a gente está com tempo curto aqui, eu já vou para o próximo. 2 minutinhos para cada um. Vai lá. Eu me apaixonei pela educação, né, no momento que eu estava estagiando na ETEC. E é realmente apaixonante, sabe, ter a realidade de uma ETEC, de um dos IFES, né, dos médios e técnicos, a realidade de outros cursos técnicos é uma coisa maravilhosa. E quando eu decidi para a educação, eu caí na rede pública mesmo de ensino daqui de São Paulo. E a realidade é muito diferente, seja pelo contexto educacional dos estudantes, seja pela realidade do próprio professor, que não é reconhecido e que não encontra formas de formação continuada e, às vezes, vê esses programas educacionais atropelando o professor. Eu sinto que a maior contribuição do meu trabalho é o esforço que eu busquei para dialogar com a figura do professor, para não só ele aplicar uma metodologia numa sala de aula de qualquer disciplina, mas com que ele tenha autonomia para fazer isso no contexto que é apresentado, que ele realmente se aproprie da tecnologia e que não fique, por exemplo, refém apenas da metodologia e tem que seguir passo a passo. Então, a questão de dar liberdade e poder para o professor. Acho que é isso. E isso é muito importante, né, Walter? Porque a gente, enquanto professor, também, se vier um monte de coisa para a gente não tiver liberdade para escolha, é muito difícil a gente, de fato, usar. Né? Então, é importante que, sim, a gente tenha acesso às coisas, mas que a gente possa escolher o que a gente vai fazer. Então, acho que essa é, de fato, uma contribuição interessante. E aí, além da dissertação, nossa, pegar o manual de apoio, o material de apoio do professor e folhear e tal, para mim é uma coisa maravilhosa. Sou apaixonado por essa parte do trabalho. Tá bom, obrigada. Próximo. Vai lá. Acho que está mudo. Foi agora? Foi. Tá.
Então, novamente, boa tarde a todos, colegas que estão aqui, galera que está acompanhando aí no YouTube. Assim, falando de Brasil, nós temos muitas dificuldades, né, na educação. Se a gente olhar para o ensino superior, se olhar para a educação básica, o ensino básico ainda mais. É, e falando de pensamento computacional, que é um tema novo aí, ainda mais, né, tem muitos desafios. É, a gente tem que entender como é que a gente vai trabalhar o pensamento computacional, os conhecimentos de ciência da computação no ensino básico. É, a gente tem que decidir se a gente vai criar uma nova disciplina, se a gente vai inserir isso dentro daquelas disciplinas que já existem, né? É, então, a gente tem que pensar nessas decisões, pensar como é que a gente vai formar essas pessoas, pensando num país com as dimensões do Brasil, pensando na urgência de trazer esses conhecimentos para os nossos alunos, já que o mundo todo já está fazendo isso já há um bom tempo e a gente ainda estamos engateando ainda, né? Então, a gente tem que pensar nisso, quanto tempo vai demorar para a gente conseguir fazer isso. É, nós já temos aí algumas habilidades, pensando nos alunos, mas, assim, quais serão as competências que os professores precisam para desenvolver essas habilidades nos seus alunos, né? Que estratégias que a gente vai usar, que ferramentas que a gente vai usar, materiais didáticos, que é um grande gargalo, né? Se a gente fala de pensamento computacional, ciência da computação, pensar no material didático para o ensino básico, né? Então, a gente está muito engatinhando nisso ainda. Acho que, assim, de todas as contribuições que eu percebi assim, ao longo da caminhada, né, nesse projeto, eu acredito que a maior delas foi ter conseguido, né, trabalhar, né, com professores, com pessoas que conseguiram assimilar, né, os conhecimentos acerca do pensamento computacional, conseguiram inserir esses conhecimentos dentro da sua realidade de sala de aula, conseguiram aplicar isso, né, durante o curso, enquanto estavam fazendo o curso. É, conseguiram, inclusive, criar objetos educacionais, adaptar algumas coisas para utilizar. Então, a gente conseguiu também estimular a criatividade dos professores e a proatividade. Então, eu acho que essa poderia aqui elencar como a grande contribuição dessa experiência. Bom, obrigada, Gustavo. E um ponto de destaque aí do que você comentou é que outros países já estão bem, muito mais adiantados do que nós. Então, a gente precisa, de fato, fazer alguma coisa, correr atrás, porque senão, né, nós já estamos atrasados, certo? Isso. Parabéns pelo trabalho, Josiel. Obrigado. Boa tarde a todos. Queria agradecer a Educomp pela oportunidade. Acredito que a maior contribuição do trabalho foi também a nível pessoal, porque eu sou professor da educação básica dos anos iniciais e a gente sente necessidade, né, a escassez de material didático que tem disponível, principalmente agora com a obrigatoriedade do ensino da computação, né, e não tem ainda, estamos engatinhando, como o Gustavo falou. Então, acredito que essa pesquisa, né, esse material que foi produzido, ele ajuda a promover o ensino do pensamento computacional e dos conceitos da computação de forma interdisciplinar, né, para ver que a computação ela não está separada, ela está alinhada com as outras áreas do conhecimento. Então, nos planos de aula que foram elaborados, são elencados, né, os conceitos da computação e de outras áreas do conhecimento, como língua portuguesa, matemática e ciência, para essa etapa do ensino fundamental, e também a utilização da computação desplugada, né, tendo em vista que são atividades que o professor, o pedagogo da sala de aula, muitas vezes ele já utiliza de atividades que têm os conceitos do pensamento computacional ali por trás, só que não tem ainda a compreensão que está fazendo esse ensino. Então, a principal contribuição, acredito eu, foi essa. Esse material ainda está um pouco, digamos, na fase embrionária também, podemos expandir para os outros eixos da computação, né, da cultura digital e do mundo digital, mas acredito que é isso, a contribuição, que serviu para mim, né, para a minha prática profissional também. Legal, José, obrigada, realmente, pensamento computacional, a gente teve vários trabalhos sobre o tema, né, tanto em nível de mestrado e doutorado, que mostra aí a relevância e o interesse que está, as pessoas estão tendo cada vez maior em função também da BNCC, né, dessa inclusão agora, e computação é uma área que permeia todos os setores da sociedade, então, sim, vamos ter que aprender a lidar com isso, professores e os alunos, para passar isso para os alunos,
certo? Pessoal, vocês estão sendo muito parabenizados aqui pelos trabalhos, certo? Então, eu parabenizo vocês e retransmito, né, no nosso chat. O pessoal tem comentado muito aí, dando parabéns para vocês. Então, obrigada pelos trabalhos. A gente se vê na próxima etapa do CTD. E com isso, a gente encerra essa parte dos trabalhos de mestrado, com 9 trabalhos de mestrado, 5 na primeira sessão, 4 agora. E damos início, então, à parte de doutorado com o professor Windsor. Então, agradeço a presença de vocês e tchau, tchau. Chamando já o professor Windsor aqui para participar com a gente. Opa! Boa tarde, pessoal. Eu novamente, obrigado, Ellen. Então, pessoal, a gente vai dar seguimento, né, ao esquenta de hoje com o concurso de doutorado, né? Nós vimos aí os 9 trabalhos, né, de mestrado que estão participando do concurso de dissertação. E agora nós vamos ver mais 8 trabalhos, né, que estão concorrendo ao concurso de melhor tese de doutorado, né, em EduComp, né, defendidas ou em 2023 ou em 2022. Então, nessa sessão, nós teremos 4 trabalhos, né. O primeiro trabalho é da Natália Alves, né, da Universidade Federal de Santa Catarina, né, Assessing the Creativity of Mobile Applications in Computer Education. Depois, nós vamos ter o trabalho do Carlos Roberto Belletti Jr., né, da Universidade Federal do Paraná, Organização do Ensino para o Desenvolvimento do Pensamento Computacional, um experimento na educação básica. Em terceiro, nós teremos o trabalho Gamificação de Worked Examples, extraídos de projetos de software livre, né, uma investigação sobre engajamento de estudantes no ensino de engenharia de software, da Simone Tonhão, da Universidade Estadual de Maringá. E por fim, né, nessa sessão, nós temos o trabalho Tailoring Gamified Education Systems, Users and Contexts, do Luiz Rodrigues, da Universidade de São Paulo. Né? Então, eu peço ao pessoal que se já conseguiu entrar aí no StreamYard, né, que apareçam aqui no palco para dar um boa tarde, um tchauzinho aí para as pessoas, né? E no final da sessão, vocês vão voltar, né, para responder as perguntas. Então, peço que o pessoal que está lá no YouTube deixem seus comentários, suas perguntas, que ao final das apresentações nós vamos voltar e vamos passar essas perguntas para os concorrentes à premiação. Então, vamos lá, o primeiro trabalho da Natália Alves. Olá, eu sou a Natália e vou apresentar o meu trabalho de doutorado, Avaliação da Criatividade de Aplicativos Móveis na Educação e Computação, realizado no PPGCC da Universidade Federal de Santa Catarina. A minha orientadora é a professora Cristiane Gress von Fongenheim. A criatividade é uma das principais competências do século XXI. Ela promove a inovação e impulsiona o progresso em diversos setores da nossa sociedade, tanto é que ela consta como uma competência desejável e necessária em diversos currículos e diretrizes educacionais atualmente. A criatividade ela pode ser vista e avaliada em uma abordagem de domínio geral ou específico. Nesse trabalho, nós nos concentramos em uma abordagem de domínio específico para a educação em computação, uma vez que a computação é reconhecida como uma atividade humana criativa. Uma forma de desenvolver a criatividade dentro da computação é em um contexto de aprendizagem ativa, seguindo uma abordagem baseada em problemas com a ação computacional, em que os alunos aprendem a criar um artefato computacional para resolver um problema relacionado às suas vidas e à comunidade. Existem diversas ferramentas e ambientes para ensinar o desenvolvimento de artefatos computacionais, como aplicativos móveis. Uma delas é o App Inventor, que é um ambiente voltado para o público-alvo da educação básica, e é um ambiente de programação visual baseado em blocos, que tem um editor de design para a criação da interface do aplicativo e um editor de blocos para a parte da programação. Além disso, o App Inventor também possui uma galeria em que se pode publicar os aplicativos desenvolvidos na ferramenta. Ao adotar uma estratégia de ação computacional, na qual os alunos criam aplicativos sobre um tema que eles se importam e que é de seu interesse,
Eles aprendem conceitos básicos e aprendem a desenvolver um artefato computacional. Por exemplo, a Júlia, uma estudante de ensino médio que conheci em 2017, ela tinha dificuldade em encontrar restaurantes com opções vegetarianas. Então, ela criou um aplicativo que permite visualizar restaurante com essas opções em Florianópolis. Hoje, a Júlia trabalha em uma empresa de TI aqui na nossa região. Da mesma forma, a Maria e a Manuela gostavam muito de plantas e por isso criaram um aplicativo que traz informações para cuidar das suas plantinhas em casa. Então, esses dois aplicativos, eles são aplicativos que apresentam técnicas de design e programação, mas e a sua criatividade? Né? A gente sabe que as percepções dos alunos sobre o que é significativo, essa percepção é fortemente moldada pela avaliação. Né? Por isso, se a gente quer que os nossos alunos sejam mais criativos, devemos também começar a avaliar a sua criatividade, especificamente pelos artefatos desenvolvidos. Então, o objetivo geral desse trabalho é desenvolver e avaliar uma abordagem automatizada para avaliar a criatividade de aplicativos móveis, dentro do contexto da educação em computação. Então, a nossa pergunta de pesquisa é se é possível avaliar automaticamente a criatividade dos aplicativos móveis como resultados de aprendizagem no ensino da computação de uma forma confiável e válida. Para atingir esse objetivo, nós seguimos uma metodologia dividida em 4 etapas. Iniciando com o estado da arte, desenvolvimento do modelo conceitual, automatização e implementação do modelo e, por fim, a avaliação do modelo. Então, o nosso modelo conceitual seguiu uma abordagem baseada em evidências em que o produto a ser analisado é o aplicativo desenvolvido pelo estudante. Além disso, nós temos também algumas variáveis que a partir do momento que você tem um aplicativo desenvolvido por um aluno, e outros aplicativos desenvolvidos por outros estudantes na mesma turma, é possível compará-los. E aí, nesse momento, é possível criar um universo de referência em que você pode começar a analisar, por exemplo, o grau de originalidade que um aplicativo tem comparado aos demais. Da mesma forma, a gente pode avaliar o grau de fluência e o grau de flexibilidade. Essas três dimensões são fortemente baseadas nas dimensões do pensamento divergente, conforme a literatura da área de criatividade e psicologia. O modelo conceitual ele é proposto nessas três dimensões e ele tem como base um universo de referência de 100 mil aplicativos que são provenientes da galeria do App Inventor. O modelo, então, ele foi automatizado através do desenvolvimento de um módulo de software, que nós chamamos de Cray Assessment, que ele analisa e avalia automaticamente esses projetos do App Inventor, por meio de uma análise estática de código. Aqui está uma rápida demonstração desse modelo. Então, basta você ter o arquivo do aplicativo, enviar o arquivo para avaliação, clicando no botão de avaliação, e o resultado da avaliação vai ser mostrado numa tela com as notas de todos os itens e a nota final da criatividade. Então, o modelo ele foi avaliado para ver se ele consegue dar uma nota mais alta para aplicativos que são considerados criativos. Para isso, nós usamos um conjunto de dados que consiste em aplicativos do concurso App do Mês de 2016 a 2022, disponibilizados pela equipe do App Inventor. Esses aplicativos eles foram revisados e analisados por membros do MIT App Inventor de forma independente. E eles consideraram o design, a inovação e a criatividade. Todos esses aplicativos também foram avaliados pelo nosso modelo para verificar se os aplicativos ganhadores, que foram 246, receberam uma nota maior pelo nosso modelo do que os aplicativos que não ganharam o concurso, que são 832 aplicativos. Para verificar se a nota da criatividade ela é maior para os vencedores, nós realizamos uma regressão quantílica, porque as nossas notas não tinham uma distribuição normal. Além disso, nós queríamos estimar a mediana condicional para todos os outros quartis. Os resultados demonstram que as notas da criatividade para os ganhadores, elas são consistentemente maior do que aquelas dos aplicativos não ganhadores do concurso.
Além disso, visando analisar a qualidade dos itens do nosso modelo, a gente também realizou uma análise adotando a teoria da resposta ao item, né? E verificamos que os itens calibraram bem, com um bom poder de discriminação, e o modelo também demonstrou uma capacidade de diferenciar entre os diferentes níveis do construto, no caso, criatividade do produto, baseado nas três dimensões, originalidade, flexibilidade e fluência. Então, esse trabalho apresentou uma avaliação automatizada para avaliar a criatividade de aplicativos móveis, e esse modelo demonstrou uma capacidade de dar uma nota maior para os aplicativos criativos com base em uma avaliação humana independente. E dessa forma, a gente espera dar suporte para o desenvolvimento da criatividade dentro da educação em computação. Como trabalho futuro, também esperamos realizar estudo para investigar trajetórias da criatividade e comparar os resultados do nosso modelo com outros modelos bem estabelecidos na área da criatividade. Aqui está uma lista das publicações científicas produzidas no período dessa pesquisa. E isso conclui essa apresentação. Obrigada pela atenção. Olá, pessoal. Sou Carlos Belletti, professor do curso de Licenciatura em Computação da Universidade Federal do Paraná, campus Jandaia do Sul. Finalizei o doutorado com a tese intitulada Organização do Ensino para o Desenvolvimento do Pensamento Computacional, um experimento na educação básica, em outubro de 2023, pelo Programa de Pós-Graduação em Educação pela Universidade Estadual de Maringá, sob a orientação da professora Marta Sforne. Vou desligar a câmera aqui para facilitar a visualização dos slides. Nós sabemos que a inserção da tecnologia digital nos diversos setores da sociedade tem alterado o modo operacional de processos e serviços, as formas de relacionamento e de vivência das pessoas. Novas tecnologias estão presentes em grande parte de atividades produtivas e cotidianas que antes eram realizadas sem uso de computadores, smartphones e plataformas computacionais. Assim, a maior parte da população é usuário de algum tipo de tecnologia digital, e os conhecimentos para o uso desses artefatos ocorrem em espaços não formais de ensino, nas interações entre as pessoas, ou seja, seriam os conhecimentos cotidianos. Tais conhecimentos não contemplam a compreensão teórica dos fenômenos que envolvem o mundo digital, e essa compreensão ela seria possibilitada pela aprendizagem de conceitos e não apenas pelo manuseio de artefatos digitais, portanto, necessita de instrução formal. Essa instrução pode ser obtida na educação básica e, para a área computacional, nós devemos propiciar a aprendizagem de conceitos científicos da computação que permitam aos alunos a compreensão de fenômenos da cultura digital que estão presentes na vida das pessoas. Com a necessidade de propiciar a aprendizagem de conceitos científicos da computação para alunos da escolarização básica, as questões que nos orientaram foram: como organizar o ensino de conceitos computacionais na educação básica? E que ações de ensino poderiam favorecer o desenvolvimento do pensamento computacional nos estudantes? Nós tivemos, então, como objetivo da pesquisa, analisar o potencial formativo de ações de ensino de conceitos científicos da computação, planejadas com a finalidade de contribuir para o desenvolvimento do pensamento computacional. A nossa hipótese foi a de que a organização do ensino de conceitos científicos da computação, amparada por preceitos da teoria histórico-cultural e da teoria do ensino desenvolvimental, poderia contribuir para a aprendizagem e a formação do estudante de modo a propiciar o desenvolvimento do pensamento computacional. Como metodologia da pesquisa, realizamos uma investigação bibliográfica e uma pesquisa experimental. A investigação resultou em um mapeamento sistemático, publicado em periódico nacional, que teve o objetivo de identificar como estavam sendo realizadas as pesquisas experimentais sobre o desenvolvimento do pensamento computacional no ensino de computação. Fizemos ainda uma pesquisa documental e realizamos estudos teóricos, buscando estabelecer uma base conceitual sobre os processos de ensino, aprendizagem e de desenvolvimento humano. Ainda, analisamos qual o objetivo de estudo do pensamento computacional, ou seja, os conceitos científicos da computação, pois além da programação, a área apresenta diversos conceitos de fundamental importância na compreensão do que é a ciência computação. Com esse arcabouço teórico, nós nos propusemos a realizar uma pesquisa experimental, um experimento didático,
para ensinar conceitos de computação para crianças do quinto ano do ensino fundamental de uma escola no interior do Paraná. Por meio da realização do experimento, que teve duração de 80 horas, conseguimos investigar todo o processo de ensino de aprendizagem, desde o planejamento por parte do professor das ações de estudo, até a compreensão dos fenômenos que constituíam os conceitos científicos em estudo por parte dos alunos. Nós optamos por expor os dados da tese por meio da seleção de episódios de ensino, visando evidenciar a ocorrência de alterações na formação do pensamento e desenvolvimento dos alunos. Para acompanhar esse processo provocado pelas ações de ensino, propusemos categorias de análise que foram criadas após o desenvolvimento de uma parte do experimento, à medida em que nós observávamos mudanças no repertório linguístico dos alunos para se referirem aos objetos e processos no campo computacional. Como nossa intenção era de analisar a relação entre as ações de ensino e o desenvolvimento do pensamento computacional dos alunos, consideramos que essas mudanças no repertório linguístico mereciam uma análise atenta da nossa parte, tendo em vista a relação entre palavra e pensamento. As categorias de análise que nos ajudaram a investigar o movimento do pensamento dos alunos foram: computação como sinônimo de objeto da tecnologia digital, computação como sinônimo de usuário de tecnologia digital, ser humano a reboque da máquina, ser humano movimentando a máquina e compreensão dos fenômenos da cultura digital com base em conceitos computacionais. As primeiras categorias estavam vinculadas a significações de computação mais sensoriais, voltados aos aspectos mais aparentes dos objetos, indo até significações mais teóricas dos processos computacionais. Como resultados principais, consideramos que os estudantes tiveram avanços qualitativos em sua capacidade de generalização ou forma de pensamento, pois, além de se apropriarem de conceitos da computação, foram capazes de analisar e propor soluções para situações-problema, utilizando habilidades do pensamento computacional. Elencamos, então, as ações de ensino que indicaram ter potencial para promover o desenvolvimento do pensamento computacional nos estudantes. Apresentação de problemas envolvendo situações cotidianas, cuja resolução requer o exercício de habilidades do pensamento computacional. Utilização de diferentes recursos, materiais, gráficos, etc., para exposição e resolução dos problemas. Colaboração ativa por parte dos estudantes nos processos de análise, síntese e reflexão para a resolução das situações-problema. Orientação aos estudantes por meio do diálogo mediado pela linguagem científica na elaboração da síntese via modelação conjunta do conteúdo, estabelecimento da relação entre as habilidades do pensamento computacional e os conceitos científicos que lhe dão suporte, e a proposição de novas situações-problema, agora envolvendo conhecimento computacional e que exigem o pensamento mediado pelos conceitos científicos da área. Como impactos da pesquisa, identificamos ações de ensino que mobilizaram os estudantes e tiveram o potencial para promover o desenvolvimento do pensamento computacional. Além disso, o conhecimento produzido pode instrumentalizar os professores na realização do planejamento do ensino de computação, dada a necessidade desse ensino na educação básica no nosso país. Cabe então ao professor, fundamentado em conhecimentos teórico-metodológicos, sobre os processos de aprendizagem e desenvolvimento, optar pelas ações de ensino que mais se adequem ao conceito a ser ensinado e também aos sujeitos a quem se dirige esse ensino. Agradeço a atenção de todos, também aos organizadores desse concurso e também do EduComp. Esse é o meu contato, caso queiram conversar mais a respeito. Muito obrigado. Olá pessoal, meu nome é Simone e vou falar um pouco para vocês sobre a minha tese, né, de doutorado, que foi desenvolvida no programa de pós-graduação em ciência da computação da UEM. Eu fui orientada pelo professor Igor e pela professora Thelma, e o tema da minha tese foi gamificação de work with examples extraídos de projetos de software livre, uma investigação sobre o engajamento de estudantes no ensino de engenharia de software. Então, só contextualizando, né? A engenharia de software, ela é uma disciplina que tem uma natureza muito prática, né? E por conta disso, às vezes os professores eles podem se deparar com um desafio, né? com um problema de proporcionar experiências práticas para os estudantes e principalmente de proporcionar um contato, né? com problemas reais semelhantes àqueles que os estudantes podem se deparar ali na indústria.
E uma das alternativas a esse problema, né, tem sido o uso de projetos de software livre. Esses projetos, eles podem proporcionar esse contato com problemas, né, com projetos reais, e eles podem também servir como potenciais fontes para extração de exemplos, né, especificamente de worked examples. O que são os worked examples? Né? Nada mais são do que um tipo específico de exemplo onde a gente sempre tem ali um problema e as etapas de solução desse problema. Esse tipo de exemplo, ele pode proporcionar diversos benefícios para o ensino, né? Pode auxiliar na construção de esquemas genéricos, na redução de carga cognitiva. No entanto, ele foi pouco explorado ainda no âmbito ali da engenharia de software, né? E uma das limitações, né, que a gente identificou aí no uso desses worked examples diz respeito justamente à forma como o estudante aprende com esses exemplos, né? Não basta apenas o aluno ir lá, pegar o exemplo e fazer uma leitura só por fazer, né? É necessário que ele realmente se engaje ali no estudo desse artefato para que os resultados de aprendizagem eles sejam mais eficazes, né? E quando a gente pensa em engajamento, uma das abordagens que tem ganhado bastante destaque aí nos últimos anos, principalmente, né, no ensino de engenharia de software, é a gamificação, né, que traz como um dos aspectos aí mais positivos a questão do aumento de engajamento dos estudantes. Em trabalhos anteriores, a gente desenvolveu um portal para catalogar worked examples extraídos de projetos de software livre, mas esse trabalho ele foi voltado mais para o professor. Então, na criação dos worked examples, né, na estruturação desses exemplos, mas a gente não chegou a explorar o lado do estudante, né, utilizando esses exemplos nem a questão do engajamento do estudante, né, usando os worked examples. Então, diante disso, né, o objetivo da tese foi justamente explorar como o uso de worked examples gamificados pode influenciar no engajamento cognitivo situacional dos estudantes no ensino de engenharia de software. A questão de pesquisa que a gente definiu foi como que o uso de worked examples gamificados impacta no engajamento dos estudantes. Então, a ideia do trabalho foi justamente trazer a gamificação, né, para o contexto dos worked examples como uma forma de buscar o engajamento dos estudantes no estudo utilizando, né, esse artefato e investigar isso, né, investigar esse contexto. Então, para isso, a gente desenvolveu uma plataforma, né, um artefato aqui contendo worked examples gamificados, que a gente chamou de desafios, né? E aí, essa plataforma ela foi utilizada nessa investigação, né? A gente adotou a metodologia de Design Science Research, né? Então, a DSR ela foca na construção aí de artefatos, né? E ela possui aí três ciclos, né? Então, o ciclo de relevância, que é o ciclo relacionado à parte mais teórica, né, contextual. Então, o ciclo de relevância, a gente definiu o problema que seria tratado, que no caso é a falta de engajamento na aprendizagem, né, em ES, utilizando os worked examples. A gente investigou, né, esse problema através de estudos da literatura. Investigamos também um pouco mais sobre a gamificação através de um estudo terciário da literatura. E como objetivo, a gente definiu a criação, né, de um artefato gamificado baseado no conteúdo dos worked examples extraídos de projetos de software livre, que foi que permitiu que a gente pudesse, né, fazer a investigação aí com relação ao uso dos worked examples e da gamificação relacionada ao engajamento. Nos ciclos de design, né, são ciclos relacionados ao desenvolvimento da plataforma em si e avaliação, né, da plataforma, do artefato, né. A gente teve quatro ciclos de design. No primeiro ciclo, ele foi focado mais nos docentes, então entender se seria viável criar esses worked examples gamificados, como que a gente poderia estruturar isso, né? E os outros três ciclos, eles foram realizados aí com estudantes. Então, o segundo com alunos de pós-graduação, o terceiro com alunos de pós e de graduação, e por último, a gente fez um experimento controlado em larga escala, né? Que foi onde a gente utilizou, né, os worked examples gamificados em diversas disciplinas da área de engenharia de software em universidades diferentes e comparou isso com o uso de worked examples sem gamificação. Então, aqui tem alguns prints, né, da plataforma que a gente desenvolveu. Esses desafios, né, eles foram divididos em quatro níveis. Cada nível era relacionado com um worked example diferente, né, e aí a gente trouxe outros elementos, como a questão de moedas, né, os badges, tudo para dentro desse contexto, e as informações, né, o conteúdo dos worked examples em si, eles foram passados para os alunos através do storytelling.
Passando para as contribuições do trabalho, então a gente tem aí algumas contribuições relacionadas à identificação de elementos da gamificação, né, e associação desses elementos com os aspectos positivos e negativos, identificação de elementos que podem ser combinados, né, com os worked examples, a criação de diretrizes para guiar os professores na criação desses exemplos gamificados, e também tivemos evidências, né, de que os worked examples gamificados eles têm um potencial aí no ensino de engenharia de software. Quando a gente realizou ali o experimento controlado, né, comparando os worked examples gamificados com worked examples sem gamificação, a gente não encontrou diferenças significativas entre o engajamento dos exemplos com gamificação e sem gamificação, né? O engajamento foi bom, mas ele não foi significativo quando comparado com o uso dos exemplos sem a gamificação. Com relação à carga de trabalho, né, a carga de trabalho utilizando os worked examples gamificados, ela não aumentou se comparado aos exemplos sem gamificação, né? Então isso é uma coisa boa, mesmo tendo trazido a gamificação ali, não aumentou a carga de trabalho. E a gente notou que a abordagem gamificada ela funciona para usuários, alguns usuários específicos. Então, por exemplo, o usuário do tipo realizador, que é aquele movido por metas, por conquistas, para esse grupo em específico, a abordagem gamificada ela foi mais engajadora do que a abordagem sem gamificação. E da mesma forma, para os alunos que não tinham conhecimento prévio, né, sobre o que estava sendo abordado, a abordagem gamificada ela foi mais engajadora também, e ela foi capaz também de diminuir a carga de trabalho aí, né, imposta aos estudantes. Então a gente tem que para grupos específicos a gamificação ela teve um resultado um pouco mais eficiente. Uma das contribuições que a gente tem também o próprio protótipo da plataforma, né, que foi desenvolvida aí com os desafios gamificados. E é basicamente isso, agradeço aí a atenção de vocês. Olá, meu nome é Luiz e eu estou gravando esse vídeo para apresentar o meu projeto de doutorado, Tailoring Gamified Educational Systems to Users in Context, onde eu fui orientado pelo professor Seiji Zotani, do ICMC da USP. Nós sabemos que educação em computação tem um papel cada vez mais importante na atualidade, mas que, infelizmente, os estudantes muitas vezes se sentem desmotivados para estudar e para engajar com os conteúdos. E isso tem consequências muito ruins para a aprendizagem deles, considerando a relação entre motivação e aprendizado, e que também a motivação está relacionada a taxas de desistência. Então, educadores têm pensado quais estratégias podem ser utilizadas para endereçar esses desafios da educação em computação. Uma delas é a gamificação, que usa elementos de jogos com o objetivo de tentar melhorar a motivação dos estudantes, mas que muitas vezes é uma mesma gamificação para todos os estudantes em todos os contextos, sendo que um tamanho não serve para todos. O sucesso da gamificação muitas vezes depende de quem está usando ela, os usuários, e de onde ela é usada, nos contextos. Então, a personalização da gamificação oferece uma abordagem para que a gente ajuste os elementos que vão ser usados de acordo com os usuários e o contexto. Mas como que a gente pode fazer isso, sendo que existem evidências limitadas sobre quais fatores influenciam o desempenho da gamificação? Para começar a endereçar esse problema, a gente conduziu um estudo experimental, onde a gente gamificou o Moodle utilizando elementos como missões, medalhas e colaboração, e conduziu um estudo de 6 semanas com em torno de 20 estudantes de uma classe de algoritmos para ver ganhos de aprendizados e possíveis moderadores do efeito da gamificação, onde a gente viu que o efeito da gamificação mudou ao longo do tempo, a depender da familiaridade dos estudantes com o conteúdo. Então, a gente conseguiu descobrir que a motivação contribuía para que a gamificação ajudasse no aprendizado dos estudantes. A gente viu que, inicialmente, ela funcionava para aqueles que tinham uma familiaridade com os estudantes, mas que isso mudou ao longo do tempo, revelando, assim, como que a gamificação funciona e para quem no contexto da educação de computação, mas com uma amostra limitada. Então, a gente conduziu um novo estudo semelhante, onde a gente tentou entender melhor esses moderadores. Aqui, a gente trabalhou no contexto de um juiz online, o CodeBench, que tem uma gamificação que envolve elementos imersivos, sociais e desafiadores. Esse estudo ele teve uma duração de 14 semanas, foi um estudo quase experimental, envolvendo quase 400 estudantes de quase 15 cursos, onde a gente avaliou o desempenho acadêmico deles e moderadores como idade, gênero e experiência com programação. A gente viu, então,
que o engajamento dos estudantes no juiz online, realizar mais atividades, estava relacionado com o desempenho deles e que a gamificação pareceu contribuir para isso, mas que em certo ponto a gente viu que os estudantes tentavam tanto que isso teve foi prejudicial para o aprendizado e para o desempenho deles. E além disso, a gente viu também que existia uma diferença ali em termos de gênero dos estudantes sobre como a gamificação afetava o desempenho deles. Então aqui a gente pôde revelar como que a gamificação melhora o aprendizado dos estudantes ao motivar a prática, mas que algum deles pareciam estar simplesmente jogando ao ponto de prejudicar o aprendizado deles. Revelamos um moderador aqui nesse contexto, o gênero, e expandimos então esse conhecimento para um contexto mais abrangente da educação e da computação em relação ao estudo anterior. Mas ainda ficou a questão, será que nesse contexto mais abrangente as coisas se mantêm ao longo do tempo? A gente conduziu então um terceiro estudo para entender melhor essa questão. A gente usou o mesmo juiz online com a mesma gamificação, mas além de controlar ali a presença da gamificação, também fizemos uma análise de como as coisas mudavam ao longo de 7 semanas, dessa vez envolvendo mais de 700 estudantes com dados de mais de 2 anos. Então aqui a gente pode ver que, ao analisar variáveis de comportamento, como o uso da IDE e quantidade de acesso, inicialmente a gamificação pareceu ter um efeito muito positivo quando comparada à não gamificação, mas que depois de um tempo parece que surgiu um efeito da novidade. Isso diminuiu e ainda descobrimos também que após esse segundo período parece que houve uma familiarização que retornou um pouco daquele efeito da gamificação, aumentando a diferença dela em relação ao não uso da gamificação em direção ao fim da intervenção. Então, parecendo que ela fazia um efeito ali de U. Então aqui a gente revelou como que o tempo de uso tem um papel importante da gamificação no contexto de educação de computação, corroborando aqui a importância de considerar múltiplas dimensões e como isso influencia a gamificação na hora de personalizar ela. E aí, construindo a partir disso, a gente conduziu alguns estudos para entender a personalização multidimensional da gamificação. Então a gente trabalhou isso em um sistema baseado em quizzes para entender a motivação desses estudantes para engajar com esses quizzes. O design experimental ele teve a gamificação ali padrão, que é muito usada na literatura, pontos, medalhas e placares, e a personalização foi de acordo com outro estudo que a gente conduziu e que foi publicado anteriormente. Então a gente conduziu uns estudos envolvendo ali em torno de 85 participantes. No estudo 1, a gente viu que a personalização teve um efeito positivo na motivação dos estudantes em relação à gamificação não personalizada, mas quando a gente conduziu um segundo estudo, a gente não pôde confirmar aqueles resultados iniciais, sendo que eles revelaram para a gente que não ocorreu ali uma diferença significativa na motivação dos estudantes em relação à gamificação personalizada com a não personalizada. E aí a gente acabou com esses resultados inconclusivos em um primeiro momento, que podem ser explicados por questões tanto do desempenho dos estudantes ali durante os quizzes, mas também pela questão de como a nossa abordagem de personalização modelava os estudantes para indicar qual o design mais adequado para cada um deles. E aí o que a gente descobriu além disso foi que, apesar da diferença não ser estatisticamente significante, a gente viu que no design personalizado existiam menos fatores que influenciavam a motivação dos estudantes. E aí isso trouxe uma nova questão a ser investigada. Será que em vez de aumentar a motivação de forma geral, o papel da personalização não é contribuir para a equidade, garantindo que a gamificação funcione de forma mais parecida para todos os estudantes? Então aqui a gente trouxe um insight muito interessante sobre como a gamificação personalizada para múltiplas dimensões afeta a motivação dos estudantes no contexto da educação e computação. E aí, como considerações finais, os principais avanços e contribuições aqui são no entendimento de como a gamificação afeta a educação e computação, no sentido de que ela melhora o aprendizado ao contribuir para a motivação, mas que ela depende de vários fatores e que seus impactos mudam ao longo do tempo. Contribuímos também alguns artefatos que foram validados ao longo dos estudos. A gente contribuímos dois sistemas de recomendação que estão
submetidos como artefatos e programas de computadores, contribuímos também alguns datasets e alguns materiais que podem ser usados em pesquisas futuras e também temos uma contribuição social muito interessante, sendo que esse estudo pôde contribuir para centenas de estudantes e mais de 10 professores ao gamificar as atividades educacionais deles no contexto de educação e computação. Então, essa é a minha apresentação. Muito obrigado pela atenção e vou ficar feliz em colaborar, interagir e responder questões. Muito obrigado. Bom, pessoal. Então, peço que os candidatos, né, e as candidatas a prêmio de melhor tese de doutorado, né? Nós temos já algumas perguntas, né, aí da plateia, da nossa audiência. Deixa eu dar uma lida aqui. A primeira pergunta, né, professor Éder Jacques, lá da Universidade do Vale do Acaraú, né? Pergunto para a Natália, quais técnicas foram utilizadas, né, para fazer a avaliação por similitude da criatividade, né? Se foi realizado algum experimento em sala de aula, e aí ele explicou aqui no segundo comentário, né, o que, que ele quer entender por similitude, né? Quais foram os parâmetros usados para saber se um aplicativo, né, foi avaliado positivamente em razão da criatividade? Obrigada pela pergunta. E, primeiramente, para similitude, né, nós, na verdade, avaliamos a originalidade, que, de certa forma, pode ser vista como inversa da similaridade, similitude. Então, e foi fortemente baseada na teoria da mensuração da criatividade pelo pensamento divergente, especialmente baseado no trabalho de Guilford. Então, a criação de um universo de referência em que você tem o mesmo tipo de produto desenvolvido em um contexto similar, né, dentro da educação em computação, com esse universo é que você pode ter um ponto de referência para começar a pensar no que pode ser original e o que não pode ser original. Nesse sentido, a ideia é que, uma vez que o mesmo tipo de aplicativo apareça muitas vezes nesse universo, ele tende a não ser original. Veja que se você muda o universo de referência, algo pode ser mais original ou menos original. Por isso, a importância da construção desse universo de referência faz um aplicativo que pode ser muito original no contexto de uma sala de aula não ser original se você compara isso com aplicativos, por exemplo, da App Store, alguma coisa assim. Tá? E, além disso, nós utilizamos 4 aspectos dos aplicativos baseados nos componentes, funcionalidades, tags e a identificação de tópicos do aplicativo, utilizando técnicas de machine learning. Tá? Então, nesse sentido, essa avaliação, né, a gente fez para a criação do modelo. Eu quero agora responder a segunda pergunta, né, se foi realizado algum experimento na sala de aula. Nós fizemos diversos estudos. Um dos estudos foi se o ensino de design thinking ajuda no desenvolvimento de aplicativos originais no contexto do ensino de computação, publicado ali no CIBI de 2022, em que o estudo foi realizado no contexto do ensino superior, e aí nós fizemos um peer review com os próprios estudantes, eles avaliando a originalidade dos próprios aplicativos dos colegas, em que nós comparamos depois essa avaliação com a avaliação gerada pelo modelo. Né? E aí nós verificamos que o modelo também conseguiu dar uma nota maior para aqueles aplicativos que foram considerados mais originais pelos colegas do que os menos originais. Tá? E esse tipo de avaliação, quero destacar que não é uma avaliação tirada do nada, né? Ela é baseada na técnica de avaliação consensual, foi desenvolvida pela professora Teresa Mabili e amplamente aplicada na literatura e pesquisa no campo da psicologia e criatividade, uma técnica bastante usada quando você não tem um modelo para avaliar a criatividade de um produto, né, dentro de um domínio, como os aplicativos móveis dentro do domínio da educação em computação, né, não tínhamos. Então, consiste em você pedir para especialistas nesse domínio, né, pessoas que conhece o campo da ciência da computação e desenvolvimento de aplicativos, para avaliar a sua criatividade. Então, tem até um artigo muito bom, que eu
gostaria de citar aqui, que é o Beyond New and Appropriate, Who Decides What is Creative? Né? Então, essa é uma pergunta essencial, né? Porque é, quem decide o que é criativo? Né? São as pessoas quando você usa uma técnica desse tipo, de avaliação conceitual. Inclusive, esse foi um ponto levantado pelo professor Roberto Bittencourt, que foi um membro da banca ali do meu trabalho, que é importante pensar que a gente precisa, né, de um ground truth quando você desenvolve um modelo desse tipo. Então, espero ter aí explicado esses pontos. Tem uma pergunta, né, para, acredito que seja para o Luiz, do Gustavo, mas eu também replico, né, essa pergunta depois para a Simone, né, que é com relação à questão do impacto da gamificação, né? O Gustavo está perguntando, né, pedindo para que o Luiz fale sobre o fato de um dos trabalhos que ele mencionou, né, o aumento de tentativas ter afetado negativamente a aprendizagem. Né? Acho que, Luiz, você pode começar respondendo e depois eu mudo um pouco a pergunta para a Simone. Beleza. Obrigado, professor Winson. Obrigado, Gustavo, pela pergunta. Então, assim, esse foi um achado muito interessante quando a gente fez a análise dos dados e descobrimos ele. E que a gente interpreta ele a partir daquela ideia do game in the system, né? Jogando com o sistema. Então, assim, não é que sempre o tentar mais esteve relacionado a prejudicar o aprendizado. Assim, no geral, a gente viu que quanto mais os estudantes tentavam, mais eles faziam submissões no sistema, isso estava relacionado a um melhor desempenho lá no final do semestre. Só que aí, quando a gente começou a comparar a gamificação com sem gamificação, a gente viu que quando as pessoas tentavam o mesmo tanto, quem tinha gamificação, no geral, tinha um desempenho melhor. Só que chegava um ponto que as curvas se cruzavam. Então, se eu não me engano, assim, eu acho que eram 2, talvez, ou 3 desvios padrão acima da média, o pessoal com gamificação tinha um desempenho pior do que o pessoal sem a gamificação. E aí a interpretação que a gente tem para isso é que essa galera, eles não estavam tentando porque eles estavam treinando ou praticando, ou estudando na realidade. Era meio que aquela galera que eles só estavam, eu vou submeter aqui, eu vou mandar, eu vou continuar mandando, eu vou, aquele tinkering, sabe, da computação, ajustando uma coisinha ou outra no código, porque ele queria ganhar recompensa, ele queria acertar lá para ganhar a pontuação. Então, a gente interpretou dessa forma o caso onde muita gente tentava demais, mas não porque estava estudando, é só porque ele queria ganhar recompensa. E aí, você traz aquele alerta, né, de como que a gente cria uma gamificação realmente eficaz, que ela não vai dar brecha para essas falhas de aprendizado, né, mas sim contribuir, porque ficou claro que quem estava ali realmente tentando até certo ponto, a gamificação estava ajudando. Mas quem passava do limite, infelizmente, acabava prejudicando. Então, isso foi um achado bem interessante. Obrigado pela pergunta, Gustavo. Aí, no caso, Simone, pensando no seu trabalho, né, você teve um momento em que você mostrou que alguns resultados não deram significativos, né, no ciclo lá de rigor que você fez, os experimentos, sobre os efeitos da gamificação. Né? Isso é muito comum, né? A gente realmente vê muitos trabalhos em que se melhora algum aspecto, às vezes melhora o engajamento, mas não o desempenho. No seu caso, foi o contrário, né? Pelo que eu entendi, o engajamento é que não foi possível perceber diferenças, né? Eu queria que você comentasse se você percebeu algo, por exemplo, como que o Luiz reportou, ou você atribui isso a uma outra questão, não necessariamente a gamificação em si, ou era o conteúdo, ou era a disciplina de engenharia de software. Boa tarde. Então, a gente, os resultados que a gente teve, né, a gente notou que foi, na verdade, o conjunto de elementos que a gente utilizou, porque a gente traçou o perfil dos estudantes, né, então até ali nos resultados eu falei do usuário do tipo realizador, então a gente utilizou um framework que já tem para traçar os perfis, né, de estudantes com relação à gamificação. E aí a gente notou que para alguns tipos específicos
por exemplo, o usuário realizador, ele é um tipo de usuário que ele é mais movido por metas, por realizações, conquistas. Então, para esse tipo de estudante em específico, a abordagem gamificada, ela teve resultados de engajamento melhores do que, né, se comparado ali com o uso dos exemplos normais. Então, foi por esse ângulo que a gente olhou essa questão de engajar mais ou engajar menos, né, para determinados públicos ali. E, assim, o que a gente pegou da parte qualitativa é que alguns alunos, eles falaram sobre o conjunto de elementos mesmo que a gente utilizou. Então, para determinados perfis, certos elementos, eles são mais engajadores, enquanto para outros perfis, esses mesmos elementos não têm o mesmo efeito. Então, no ângulo, né, do meu trabalho, a gente olhou mais para essa questão do conjunto de elementos que a gente estava usando, associando isso aos perfis de estudantes com relação à gamificação. Não sei se eu respondi mais ou menos a pergunta. Respondeu, né? Carlos, né, eu queria, então, seguindo o que a gente estava fazendo nas sessões anteriores, né, que você trouxesse uma fala aí sobre qual foi a principal contribuição do seu trabalho, e acrescentasse uma outra questão, que é que tipo de novas fronteiras ou perspectivas que a sua pesquisa abriu, assim, em termos de continuidade, coisas que podem ser investigadas a partir do que você descobriu, propôs no seu doutorado. Olá, boa tarde. Obrigado, Whindersson, pela pergunta. Acho que as principais contribuições do trabalho foram as ações de ensino, né, que foram aplicadas durante o experimento. Então, o meu trabalho foi um pouquinho diferente dos demais colegas, que foram ótimos trabalhos, mas foi como foi no programa de pós-graduação em educação, a gente foi para o chão de sala de aula mesmo. Então, nós ficamos 80 horas lá, ensinando conceitos de computação e verificando quais ações docentes, ações de ensino, seriam mais adequadas para o ensino de determinado conceito, né? Então, vou pegar um exemplo de hardware, né? Como que a gente ensinaria hardware para alunos do quinto ano do fundamental? Então, é uma tarefa que não é tão usual, tão fácil. E aí nós propusemos algumas estratégias, não só para hardware, mas também inteligência artificial, sistemas operacionais, enfim, diversos conceitos da ciência da computação e que a gente julgou que seriam necessários para auxiliar o desenvolvimento do pensamento computacional. Como perspectivas e trabalhos futuros, né, aqui na Universidade Federal do Paraná, aqui no campus Jandaia do Sul, nós já propusemos um projeto de pesquisa, né, para os estudantes de iniciação científica, futuramente, né, de programas de mestrado, para continuarem trabalhando nessas questões, né? Então, quais ações de ensino a gente pode incorporar a esse rol de ações que a gente já conseguiu identificar que são favoráveis ao ensino, à aprendizagem de conceitos de computação e também ao desenvolvimento do pensamento computacional. Então, acredito, né, que a continuidade de pesquisas e pesquisas experimentais em campo, né, nós temos aqui uma parceria muito grande com o Departamento de Educação do município de Jandaia do Sul, também cidades vizinhas, e acho que é muito importante esses trabalhos que vão até o chão da escola, né? E não apenas com o quinto ano, mas a gente ampliar também. Temos a implantação do ensino de computação em todas as escolas e o pessoal solicita o nosso apoio, né? Como nós temos um curso de licenciatura em computação, então a gente sempre está junto aí no planejamento, no preparo, na organização das ações de ensino, também para o pessoal aí do município. Bom, pessoal, então a gente já está quase terminando. Eu vou pedir para cada um dos outros três, né, que sejam bem breves em suas respostas com relação às perspectivas, né, que os seus trabalhos trouxeram para a área de Educomp. Começando pela Natália. Eu acho que, principalmente, a gente fomentar a criatividade dentro da educação em computação é algo que está batendo a porta, né? Especialmente sendo uma das competências essenciais do século XXI. E a gente sabe que os alunos, eles são moldados ali um pouco também pela avaliação,
né? A partir do momento que você começa a colocar, olha, estamos também avaliando a criatividade, né? O quão original você é no desenvolvimento dos artefatos computacionais, você acaba estimulando a criatividade dos alunos, especialmente no mundo em que a inteligência artificial está aí, né, a toda. Então, eu acho que essa é a principal contribuição do meu trabalho, prover, né, um modelo que está disponível aí para ser acessado por qualquer pessoa que tenha interesse e iniciativa em usar esse modelo dentro da sala de aula. Nesse momento, claro, né, voltado a ferramenta App Inventor, mas espero aí que, né, que no futuro tenhamos outros modelos desse tipo também para outras ferramentas e outras, enfim, linguagens de programação. Luiz, rapidinho aí. Vamos lá. Então, assim, como contribuição, eu fico muito feliz com o conjunto da obra. Assim, a gente conseguiu contribuir com muitas aulas, muitas sessões de aprendizagem, e a gente conseguiu trazer muitas evidências interessantes para pesquisas futuras, e também alguns materiais que podem ser reutilizados. E aí, como a Simone colocou, a gente trabalhou tentando reconhecer essas diferenças dos estudantes e dos contextos. É um desafio muito grande e eu acho que um ponto importante é o entendimento da personalização, que talvez não seja só um aumento de média, mas que a gente consiga fazer com que ela traga contribuições parecidas para todo mundo, independente de quem são essas pessoas. Então, acho que a contribuição nessa direção é algo muito interessante, que traga embasamento aí e solidifique para outras pesquisas seguirem avançando nisso e ajudar nessa direção. Simone, para encerrar a sessão. Dentro do ensino de engenharia de software específico, né, a gente sabe da importância de trazer exemplos práticos, né, exemplos reais. Então, acho que a contribuição do trabalho ela vai nesse sentido, assim, em trazer esses exemplos reais e aí trazer a gamificação como uma abordagem para tentar engajar, né, os estudantes no estudo desses materiais aí. E uma das contribuições, assim, do trabalho também que a gente vê é a própria plataforma ali, que já tem alguns desafios, né, criados, principalmente para refatoração e teste de software. Então, fica ali como, né, uma alternativa para o professor também trabalhar com os estudantes dentro de sala de aula, proporcionar esse contato com exemplos mais reais e usando a gamificação como uma abordagem aí de engajamento, né. E aí, é claro, trazendo algumas evidências com relação a essa questão dos perfis, né, que para alguns alunos, às vezes a gamificação, ela tem um impacto maior, enquanto para outros estudantes, talvez não seja tão ideal, né, então quando o professor, ele vai utilizar esse tipo de material, também ele tem que observar certos pontos, né, a gente discute um pouco sobre isso também no trabalho. Bom, obrigado, pessoal, então, vamos, boa sorte, né, a todos aí na continuação do processo, vamos passar então para a segunda sessão. Então, pessoal, vamos agora para a segunda sessão, né, do doutorado. Nós teremos mais 4 trabalhos, né? Então, o primeiro trabalho, uma abordagem para o ensino de algoritmos usando metodologias ativas em cursos superiores de computação, né, do Fabrício Garcia, da Universidade Federal do Pará. Em seguida, um pensamento computacional no âmbito da modelagem matemática na perspectiva da aprendizagem significativa, da Márcia Kaminski, da Universidade Estadual do Oeste do Paraná. Depois a gente vai ter a abordagem para o apoio ao design de recursos de ajuda para linguagens de programação visual baseadas em bloco, da Carmen Brezolin, da PUC do Rio Grande do Sul. E finalizando, né, o nosso webinar, né, o 8º trabalho de doutorado, Psicogênese da Noção de Algoritmo na Atividade de Programação com Crianças de 4 a 12 anos, né, da Cristiane Cabral, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Então, se os candidatos, né, e as candidatas já estiverem presentes, podem aparecer para dar um oi, boa tarde, quase, que já está escurecendo, quase boa noite aqui para a gente. E a gente pode iniciar, então, a execução dos vídeos e no final vocês voltam para responder as perguntas. Então, vamos lá para o primeiro trabalho do Fabrício Garcia. Olá, sou Fabrício Garcia, doutor em ciência da computação, apresentando a tese Uma abordagem para o ensino de algoritmos usando metodologias ativas
em cursos superiores de computação, orientado pelo professor Dr. Sandro Oliveira. A disciplina de algoritmos é uma das bases para a formação de competências relacionadas à programação de computadores, como o desenvolvimento do raciocínio lógico e a abstração. No Brasil, as taxas de reprovação dessas disciplinas são elevadas, girando em torno de 40% a 50%, enquanto que em outros países as taxas giram em torno de 28% a 33%. O ensino dessa disciplina ainda é, em boa parte, realizado com base no método tradicional de ensino, e os alunos enfrentam diversas dificuldades, como interpretação dos problemas computacionais, não compreensão de conceitos básicos, pouca habilidade matemática e falta de motivação. Os conteúdos abordados nas disciplinas de programação são considerados complexos, as taxas de reprovação são elevadas e isso pode impactar no aumento da evasão dos alunos. Explorar o uso de metodologias ativas no ensino de algoritmos é crucial para reduzir a reprovação e a evasão em disciplinas de programação, possibilitando a melhoria do aprendizado dos alunos e aumentando as taxas de aprovação. Os objetivos dessa tese consistem em desenvolver um plano de ensino baseado em metodologias ativas para o ensino de algoritmos, avaliar a eficácia dessas metodologias e também contribuir para aprimorar o ensino de algoritmos em cursos superiores de computação. De forma mais específica, buscou-se identificar e entender quais abordagens no ensino de programação estão sendo utilizadas atualmente na literatura, criar um plano de ensino a partir dessas abordagens ativas identificadas, avaliar esse plano por revisão por pares e desenvolver um estudo de caso que permita aplicar e avaliar os efeitos do uso desse plano de ensino em um ambiente de sala de aula. As questões fundamentais para a concepção da abordagem de ensino incluem quais abordagens estão sendo utilizadas no ensino de programação, qual abordagem é a mais utilizada, quais as principais dificuldades encontradas, como as abordagens são utilizadas no ensino e como é feita a avaliação do processo de ensino e aprendizagem por meio dessas abordagens. No experimento, as questões 6, 7 e 8 possuem foco na eficácia da aprendizagem nos módulos de ensino 1, 2 e 3. A questão 9 avalia a eficiência da aprendizagem da abordagem proposta no grupo experimental. Na concepção da abordagem, a hipótese 1 parte do princípio de que a abordagem ativa é a mais eficaz que a tradicional para se ensinar algoritmos. As hipóteses 2, 3 e 4 partem do princípio de que não haverá diferença entre os scores obtidos pelo grupo experimental quando comparado ao de controle, enquanto que a hipótese 5 não haverá diferença nos resultados pré e pós-teste no grupo experimental. A metodologia da pesquisa consistiu em 5 etapas, sendo a primeira a revisão da literatura, seguida pela análise das metodologias ativas que são utilizadas nas disciplinas de algoritmos. Em seguida, realizou-se a definição do plano de ensino, assim como sua avaliação por meio de revisão por pares. Com relação aos métodos de pesquisa, utilizou-se mapeamento sistemático da literatura, estudo de caso, experimentos. A abordagem foi quantitativa e qualitativa. A coleta de dados foi por meio de questionários, grupos focais e observação direta. E a análise de dados foi por meio de estatística inferencial. O estudo de caso teve duração de 68 horas-aula, que foram distribuídas por meio de 17 encontros, cada um com 4 horas-aula de duração. Participaram do estudo 68 alunos de graduação que ainda não tinham cursado a disciplina de algoritmos e foram divididos em 2 grupos, experimental e controle. As abordagens utilizadas foram ambientes virtuais de aprendizagem, coding dojo, gamificação, aprendizagem baseada em problemas, sala de aula invertida e jogos sérios. Os dados foram coletados a partir dos resultados de alunos que participaram dos experimentos nos grupos experimental e controle, comparando a abordagem ativa e a tradicional no ensino de algoritmos. A avaliação foi feita por meio de pré-teste e pós-teste, e também realizou-se análise estatística buscando comparar a média entre os grupos experimental e controle, visando identificar os ganhos de aprendizagem.
Os resultados mostraram que houveram ganhos estatísticos significativos nos módulos de ensino 1, 2 e 3 para o grupo experimental. Em todos os casos, o valor de P ficou abaixo de 0,05, o que permitiu rejeitar as hipóteses 2, 3 e 4, cujas proposições giravam em torno de que não haveria uma diferença entre os scores obtidos pelos grupos experimental e controle. Com a hipótese 5, avaliou-se qualitativamente as atividades de pré e pós-teste, observando critérios como sequência de instruções finitas, ordenação, não ambiguidade e resolução de problemas. Com base nesses critérios, pôde-se rejeitar a hipótese 5. Os resultados sugerem eficácia da aplicação do plano de ensino, indicando que os ganhos são superiores ao uso da abordagem tradicional, corroborando a hipótese 1, visto que os resultados obtidos rejeitaram as hipóteses 2, 3, 4 e 5. As abordagens correlacionadas promovem o protagonismo do aluno. A solução inclui um plano de ensino focado em intervenções ativas e os resultados da revisão da literatura informam e indicam as práticas atuais no ensino de algoritmos. A pesquisa gerou produtos como planilha gamificada, plano de ensino, materiais de aula como slides, listas de exercícios, provas e instrumentos para aplicar as metodologias ativas no ensino de algoritmos. Como impactos positivos dessa pesquisa, pode-se mencionar 6 trabalhos publicados em eventos de grande relevância na área, contemplando todas as etapas da execução da pesquisa. Trabalhos futuros incluem expandir a estratégia para disciplinas relacionadas, avaliar o aprendizado e desenvolver uma ferramenta de gerenciamento automatizada que recomende estratégias com base na necessidade de cada disciplina. Essas são as referências utilizadas nessa apresentação. Muito obrigado pela atenção de todos. Márcia Regina Kaminski, autora da tese intitulada O Pensamento Computacional no âmbito da modelagem matemática na perspectiva da aprendizagem significativa, desenvolvida sob orientação do professor Clotes Boscarioli e co-orientação do professor Tiago Emanuel Kliber, na Universidade Estadual do Oeste do Paraná, no Programa de Pós-Graduação em Educação em Ciências e Educação Matemática no município de Cascavel, Paraná, e no Grupo de Pesquisa Tecnologia, Inovação e Ensino. A banca examinadora foi composta pelos professores Dionísio Buraque, Marcos Vinícius Maltempe, Roberto Pereira e Silvia Zamberlan Costa Bebel. A pesquisa emerge da necessidade de compreender como desenvolver práticas pedagógicas para desenvolvimento do pensamento computacional de modo articulado às demais componentes curriculares e que bases teórico-metodológicas podem subsidiar essas práticas. A interrogação foi que aspectos do desenvolvimento do pensamento computacional emergem a partir de práticas com modelagem em educação matemática na perspectiva da teoria da aprendizagem significativa, a TAS? O objetivo geral foi compreender a articulação do desenvolvimento do pensamento computacional com a educação matemática fundamentada nos pressupostos da TAS e no aporte metodológico da modelagem matemática. Para tanto, adotamos a metodologia qualitativa de pesquisa e a estrutura multi-paper de apresentação, onde cada artigo visa atingir um dos objetivos específicos da tese e para isso apresenta uma metodologia própria, configurando um estudo multimetodológico. A tese ficou estruturada, portanto, em uma introdução e uma coletânea de 4 artigos, sendo o primeiro uma revisão narrativa da literatura, o segundo uma revisão sistemática terciária, o terceiro um ensaio teórico e o quarto uma pesquisa de campo, além das considerações finais. No primeiro artigo, apresentamos uma análise da história da informática na educação brasileira e o pensamento computacional nesse contexto. Este artigo encontra-se publicado na Revista Brasileira de Informática na Educação, que possui Qualis A4 na área de ensino, sendo que até o dia 17 de março de 2024, registramos 15 citações do estudo, que pode ser acessado por meio do QR Code apresentado. A conclusão desse artigo
é que o cenário cybercultural contemporâneo incita e justifica a inserção do pensamento computacional na educação. Porém, necessita ser pensado pedagógico e epistemologicamente com cuidado. Esta conclusão nos leva a interrogar se esses cuidados estão sendo tomados, nos conduzindo à produção do artigo 2. No artigo 2, trazemos uma revisão terciária sobre o pensamento computacional na educação, que sumariza os resultados de revisões sobre esse processo. A conclusão é que ainda são pouco exploradas questões relacionadas a como trabalhar o pensamento computacional de forma articulada às demais áreas do conhecimento e como desenvolver essas atividades de modo fundamentado pedagógico e epistemologicamente. Esta conclusão nos leva a interrogar como podem se articular o pensamento computacional, a modelagem matemática e a aprendizagem significativa, nos conduzindo à produção do artigo 3, onde expomos nossas reflexões teóricas a respeito das aproximações entre esses três elementos. A conclusão é que a aprendizagem significativa pode ser facilitada pelo desenvolvimento do pensamento computacional e favorece o seu desenvolvimento, uma vez que essas habilidades convergem com os princípios da TAS. Esta conclusão nos leva a interrogar que aspectos do pensamento computacional emergem em práticas de modelagem desenvolvidas nessa perspectiva, nos conduzindo à produção do artigo 4. Neste artigo, expomos os resultados de uma pesquisa de campo desenvolvida com 53 estudantes de quarto e 55 estudantes de quinto ano, onde desenvolvemos essas práticas e analisamos os dados a partir da teoria fundamentada em dados com o auxílio do software Atlas TI. Seguindo o processo de codificação previsto no método de análise escolhido, chegamos a 4 categorias centradas na habilidade de abstração, que culminou na teoria emergente composta por 5 conceitos. O primeiro, que as habilidades de decomposição, abstração, reconhecimento de padrões e algoritmos são habilidades para desenvolvimento do pensamento computacional e não propriamente dele. Isso nos leva a entender que elas podem ser exploradas em diferentes contextos e modos, que não somente a produção de algoritmos. O segundo conceito é a centralidade nos processos de abstração, que evidencia a necessidade de conduzir práticas pedagógicas que exijam dos estudantes evocar abstração em diferentes níveis e contextos para desenvolvimento do pensamento computacional e da aprendizagem significativa. O terceiro conceito, a prática pedagógica sobre o aporte da TAS mobiliza a abstração e as demais habilidades para o desenvolvimento do pensamento computacional, sendo um caminho para esse desenvolvimento, visto que os seus princípios exigem colocar essas habilidades em movimento em diversos processos cognitivos. O quarto conceito, que as habilidades para o desenvolvimento do pensamento computacional são convergentes com os processos da aprendizagem significativa, podendo ser mais um facilitador desta aprendizagem. E, por fim, a modelagem matemática, uma metodologia articuladora entre o desenvolvimento do pensamento computacional e a educação matemática, pois possibilita colocar em movimento os processos necessários. A partir de todo esse itinerário de pesquisa, defendemos a tese de que a modelagem matemática desenvolvida na interação com os princípios da TAS é uma possibilidade que favorece a articulação entre o desenvolvimento do pensamento computacional e a educação matemática, visto que tem o potencial de propiciar e exigir que as habilidades para o seu desenvolvimento, que são centradas nos processos de abstração, sejam evocadas durante as práticas, sendo que essas habilidades contribuem para a facilitação da aprendizagem significativa da matemática em um processo dialético. Assim, o estudo contribui por expor o modo como o pensamento computacional contribui com a educação matemática, não só pelo contexto da complexidade do mundo digital em que estamos imersos, mas principalmente por ser um dos elementos que pode contribuir para o desenvolvimento dos processos cognitivos necessários à aprendizagem significativa. Assim, evidencia o modo como o pensamento computacional contribui com a educação matemática sobre o ponto de vista da psicologia do desenvolvimento cognitivo e apresenta compreensões teóricas e metodológicas
que podem fundamentar as práticas de ensino de computação, em especial do pensamento computacional, no contexto escolar. Meus agradecimentos e o convite para que acessem a pesquisa completa e os demais estudos desenvolvidos no GTI por meio dos QR Codes apresentados. Boa tarde a todos, o meu nome é Carmen, eu fui orientanda da professora Milene na PUC-RS e eu vou apresentar então minha tese de doutorado intitulada Abordagem para apoio ao design de recursos de ajuda para linguagens de programação visual baseada em Go. Minha tese foi defendida então no dia 25 de agosto de 2023. Diante da dificuldade dos alunos e dos professores no ensino e aprendizagem de programação e do pensamento computacional e em contrapartida ao grande número de ferramentas de visual baseada em blocos com o intuito de auxiliar nesse processo, dada a importância dos recursos de ajuda, né, então, nessas ferramentas, e considerando a diversidade de proposta e os diversos públicos atendidos por essas linguagens, que essa nossa tese se insere. Apesar do potencial desses recursos de ajuda, dessas ferramentas, observamos, assim como alguns autores, que os usuários não estão satisfeitos com as ajudas disponíveis nessas ferramentas. As ajudas são genéricas e os usuários estão mais satisfeitos buscando essa ajuda nos motores de buscas na internet. Muitos preferem ficar na base da tentativa e erro, e observamos também a dificuldade em fornecer informações relevantes e úteis aos usuários. Como justificativa, né, justificamos pela necessidade de apoio ao desenvolvimento de habilidades de programação e do pensamento computacional, bem como a necessidade de se entender melhor esse cenário como um todo, descobrindo os desafios enfrentados pelos professores, então, ao incorporar essas ferramentas em suas práticas de ensino. O problema, como oferecer, então, recursos adequados para apoiar o processo de ensino e de aprendizagem, né, melhorar a experiência do usuário e incentivar ao uso nesse contexto, incentivar ao uso desses recursos de ajuda nesse contexto de linguagem de programação em bloco. O objetivo principal é apoiar, então, o projeto de recursos de ajuda, visando auxiliar o designer e outros usuários interessados na criação desses recursos, desses sistemas de ajuda. Nossa pesquisa foi realizada em 11 etapas, inicialmente com uma pesquisa exploratória sobre os recursos de ajuda, depois realizamos 3 mapeamentos sistemáticos, o primeiro sobre as ferramentas mais utilizadas nesse contexto, um mapeamento sobre recursos de ajuda e outro sobre documentação ativa. Realizamos card sort, primeiro para organizar as informações dessa pesquisa exploratória e depois com especialistas em EHC para organizar as informações advindas desse mapeamento sobre os recursos de ajuda. Foram realizadas análises em ferramentas, tanto gamificadas quanto aos recursos disponíveis de ajuda nas ferramentas como Scratch, Code.org e Meet App Invento. Após foi realizada uma survey para observar as percepções dos professores sobre esses recursos de ajuda de linguagem de programação em bloco. Depois, embasadas nessas 8 etapas, então, propomos uma abordagem de apoio ao designer de ajuda, um protótipo onde instanciamos esses conceitos da abordagem, construindo um protótipo, e foi possível, então, avaliar, analisar com os usuários essa abordagem por meio do protótipo. A nossa abordagem, então, está embasada nesses 5 principais conceitos: crowdsourcing, né, utiliza a inteligência da comunidade para sua construção, curadoria, para que alguém avalie e aprove esse conteúdo, abordagem minimalista para que o conteúdo seja o mais objetivo possível, gamificações, né, para apoiar, incentivar os usuários, e abordagem de documentação ativa, onde faz com que todos esses conceitos, né, se interliguem. A nossa abordagem faz com que os usuários desempenhem diversos papéis: o usuário com dúvidas envia questionamento, o usuário da comunidade, então, responde esse questionamento, bem como
envia contribuições, e o usuário com papel de curador, que aprova esse conteúdo. Então, instanciamos esses nossos conceitos da nossa abordagem, construindo um protótipo, onde denominamos de HELP, Recursos de Ajuda para Linguagens de Programação em Go. Por meio desse protótipo, então, conseguimos realizar a análise com os usuários. Nessa nossa análise, 19 participantes de uma turma de pós-graduação em Educação e Tecnologias utilizaram esse protótipo em uma oficina e depois responderam um questionário. Como características, nossos usuários observamos que mais de 50% já possuíam uma graduação, uma pós-graduação, estava na sua segunda, e mais de 50% também já possuía mais de 6 anos de experiência em sala de aula. Como feedback sobre os conceitos dessa nossa abordagem, observamos que a grande maioria apoiou o recurso de curadoria, né, por centrar no professor o papel de mediador e por provavelmente ser executado por um usuário experiente, né, o que tornaria o processo mais confiante. A questão de ser no formato de pergunta e resposta, por ser um formato intuitivo, né, principalmente na questão do direcionamento para a resposta no passo a passo. O crowdsourcing, por reunir as pessoas em torno de um propósito, né? A gamificação, em função de enriquecer os contextos diversos. A abordagem minimalista e documentação ativa, abordagem minimalista por tornar o conteúdo objetivo. E destacaram também que a documentação ativa, então, seria como a base de tudo, por abranger essa ampla gama de recursos. Como considerações finais, então, diante desses desafios enfrentados no processo de aprendizagem de programação e do pensamento computacional, o uso dessas linguagens de programação e os diversos públicos atendidos nesse contexto, a abordagem para apoiar o design de recursos de ajuda para essas ferramentas, denominado ADA, né, instanciando esses recursos por meio do protótipo, traz indícios que ela pode contribuir nesse cenário, né? Destacamos, então, nessa nossa análise, a importância do aprimoramento desses recursos de ajuda a fim de avançar a cultura de uso desses recursos de ajuda e também a importância do engajamento da comunidade, né, nesse contexto. Apresentamos como limitações da pesquisa, né, análise de recursos de ajuda ser realizada somente uma pessoa, por somente uma pessoa, poucos recursos de gamificação aplicados nessa nossa abordagem, pouca diversidade de métodos para análise da abordagem do protótipo, tá? E também como a necessidade de ampliar uma maior amplitude do perfil dos usuários, né, para melhorar a análise. Como trabalho futuro, então, vamos aprofundar, investigar os níveis de conhecimento dos professores em relação a essas ferramentas, diversificar os recursos de gamificação, ampliar as análises, então, dessa nossa abordagem e implementar essa abordagem em outras ferramentas de ajuda. As nossas referências citadas, obrigada pela atenção e fico disponível a questionamentos. Olá, eu sou a professora doutora Cristiane Pelissoni Cabral. Vou apresentar minha tese intitulada Psicogênese da Noção de Algoritmo Ativado de Programação com Crianças de 4 a 12 anos. Minha orientadora foi a professora doutora Rosane Aragon, meu co-orientador, professor doutor Alexandre da Silva Simões, e minha linha de pesquisa Tecnologias Digitais na Educação. De onde surge, então, o meu problema de pesquisa? Sobretudo das aulas de robótica que eu ministro ao longo de 17 anos para o ensino fundamental na rede pública de Porto Alegre e que eu acompanho o aprendizado dos alunos, os eventos de competição e de robótica que participamos no Brasil e no exterior e que eu também acompanho a atividade de programação dos alunos, das discussões acadêmicas, sobretudo na questão do pensamento computacional, nas ações governamentais que tem em relação da BNCC da computação e da minha dissertação que investigou a questão da resolução de problemas em robótica educacional. Meu problema de pesquisa é como ocorre o processo de construção de algoritmo por crianças e atividades de programação.
A hipótese é que existe um percurso lógico cognitivo quando a criança transforma a linguagem humana em linguagem de programação durante o processo de elaboração do algoritmo. Do ponto de vista psicogenético e microgenético, é através da análise desse percurso que podemos observar o processo de adaptação e aprendizagem e as ideias, as hipóteses que as crianças constroem ao longo de suas descobertas na atividade de programação. O objetivo foi investigar a psicogênese na atividade de programação realizada por crianças envolvidas em resolver problemas para fazer movimentar um robô concreto sem a utilização do software de programação na tela de um computador. Objetivo específico: criar e aplicar experimentos com a ferramenta Kids First Coding Robotics que evidencie o processo de aprendizagem das crianças na atividade de programação. Investigar o processo de aprendizagem envolvido na atividade de programação com crianças. Explicar o processo de aprendizagem envolvido na atividade de programação com crianças de 4 a 12 anos, com base na teoria micro e macrogenética. Contribuir para a teorização acerca da atividade de programação com crianças. O meu quadro teórico, então, é bastante baseado na questão de Piaget. Aqui está uma representação da minha dissertação, que divide o sujeito, então, dessa macrogênese, dessa microgênese, né? Sujeito epistêmico, sujeito psicológico, né? Então, utilizando esse construtivismo epistemológico, construtivismo psicológico, sobretudo de Nieudé, que foi aluna de Piaget, e trazendo, então, essas estruturas universais do sujeito epistêmico, juntamente com os funcionamentos individuais do sujeito psicológico. Eu trabalhei basicamente com a construção do real, do Piaget, que é um livro de 1937, com os estádios do desenvolvimento, sobretudo com problemas de psicologia genética, 6 estudos de psicologia e psicologia da criança. A representação do espaço da criança foi uma obra importante também na análise, e a abstração reflexionante de Piaget, que é uma obra das obras finais de Piaget de 1977. Aqui uma representação do meu percurso metodológico, uma pesquisa qualitativa baseada em estudo, na perspectiva do estudo de caso para responder meu problema, né? Então foram investigados 21 sujeitos divididos em 3 grupos a partir de uma análise inicial que dividiu eles em função do desenvolvimento cognitivo. Como, né? Baseado no método clínico, na etapa 1, em que os alunos responderam os termos, realizaram 9 provas cognitivas piagetianas, realizaram um jogo de memória, responderam que é um robô, como o robô se movimenta, e responderam 12 experimentos criados por mim com o uso da ferramenta Kids First Coding Robotics. A análise foi feita uma gravação em vídeo, um diário de anotações, com o software, com a ajuda do software MaxQDD. Aqui, rapidamente, os problemas que os alunos tinham que fazer, então fazer o robô, né, no grupo 1, experimento 1, então, fazer o robô ir para frente e para trás, no grupo 1, experimento 3, ir para frente e fazer uma curva, e depois retornar, e depois um zigzag. No grupo 2 de problemas, os alunos criaram alguns movimentos do robô utilizando condicionais e operadores lógicos. Os resultados obtidos, então, a partir dessa investigação apontam para as capacidades cognitivas envolvidas na construção do algoritmo, os níveis de construção do algoritmo, a psicogênese da noção do algoritmo e algumas, extravasando, então, algumas propostas para o desenvolvimento de programação. As capacidades cognitivas envolvidas na construção do algoritmo, então, o que foi encontrada é, sobretudo, a abstração pseudoempírica baseada no concreto, né, que as crianças até 12 anos realizam, a abstração reflexionante, que são conceitos de Piaget, a questão da função simbólica, bastante importante para a construção do algoritmo, a representação, a construção do número, a conservação, causalidade e a descentração do ponto de vista. Os níveis que foram encontrados, então, a gente teve primeiro um nível 1, em que os sujeitos não constroem o algoritmo para movimentar o robô, porque estão presos aos aspectos perceptivos da ação. Reconhecem os comandos a serem utilizados através da função simbólica, mas relacionam o movimento do robô ao trajeto
que o robô realiza. Então, se o robô precisa ir andar bastante, então preciso de muitos comandos. Se o robô tem que andar pouco, é poucos comandos. Bastante relacionado com a questão da alfabetização. No nível 2, os sujeitos constroem o algoritmo para o deslocamento do robô em linha reta e reta com curva, demonstrando o início da reversibilidade por inversão. Mas os sujeitos só conseguem construir o algoritmo para a ida do robô. Eles ainda, em função da ausência da reversibilidade, eles não admitem que o robô pode ir e voltar, só vai. Né? É uma característica do desenvolvimento cognitivo da criança. E num segundo momento, então, eles começam a fazer uma tentativa de construção do algoritmo de retorno, então, de robô. No nível 3, os sujeitos constroem o algoritmo para o deslocamento do robô em linha reta, reta com curva e zigue-zague, demonstrando o início da reversibilidade por reciprocidade. Então, os sujeitos constroem o algoritmo com base na observação, mas não operam condicionais e operadores lógicos. E no nível B, eles começam, então, com o uso das condicionais e operadores lógicos. E num quarto nível, então, que os sujeitos operam já, então, através de abstrações empíricas, apoiadas nos observáveis, mas com os operadores lógicos e com as condicionais. Aqui, esse quadro, então, é a psicogênese da noção de algoritmo. Esse quadro, basicamente, é a minha tese. E extrapolando, então, a gente tem a importância de conhecer o desenvolvimento infantil, a questão de propor a reversão dos movimentos do robô na atividade de programação, um debate com o pensamento computacional e um debate com trabalhos relatos. Publicações decorrentes da tese, a bibliografia citada e aqui o endereço para o repositório digital da URGS. Queria dizer que essa tese foi indicada pela linha de pesquisa Tecnologias Digitais ao Prêmio CAPES de Tese. Obrigada. Bom, pessoal, então vamos para a parte final, né, do CTD. Então, peço que os participantes, né? Então, pessoal, boa tarde, né? Quase boa noite, já 5 horas. A gente tem uma primeira pergunta aqui do Gustavo, que é o entendimento dele, né? Dá para todos vocês 4 responderem, que é a questão relacionada ao ensino de programação, né? A gente viu, por exemplo, acredito, num dos trabalhos, a dificuldade, por exemplo, de usar a ajuda, né, de um sistema de programação, né, o uso de metodologias ativas para ensinar programação, ou então o próprio trabalho para ensinar robótica para crianças, né, então todas as temáticas dos trabalhos de vocês, de uma certa forma, têm essa dificuldade, né. Quem que gostaria de começar respondendo a essa pergunta aí do Gustavo? Eu posso começar, se for o caso. Vamos lá. Ok? Você só podia responder a pergunta, só repetir a pergunta dele, por favor? Ele vai colocar agora aqui, ó, uma pergunta que acredito que possa se estender a todos, dos alunos, as dificuldades dos alunos do ensino superior no aprendizado de programação salta aos olhos, né? O contato com esse tema no ensino básico pode melhorar isso, né? O que falta no curto prazo para que seja implementado no ensino básico, né? Será que nós estamos criando pesquisas que possam causar esse tipo de impacto, né, e acelerar essa mudança? Né? Então, como é que vocês veem, então, a pesquisa de vocês dentro desse sentido? Né? Qual foi a percepção, né, que vocês tiveram com relação a essa temática em si, tanto para quem está no ensino superior, que fez pesquisas no ensino superior, como quem fez as pesquisas no ensino básico? Perfeito. Bom, vou falar um pouco mais do ensino básico, então, né? Gustavo, o que eu entendo, assim, do trabalho que eu venho realizando e também da minha tese, né, já há algum tempo, é que realmente o trabalho com a atividade de programação no ensino básico, ele vai facilitar essa construção desses esquemas assimilatórios que vão facilitar a aprendizagem posterior, no ensino médio, técnico e ensino superior, sem dúvida isso, a minha própria tese fala um pouco disso, né, mas no ensino básico, especialmente no ensino fundamental, a gente tem uma dificuldade grande
já foi dito aqui em outras teses, em outros trabalhos, da questão dos professores, né, do desenvolvimento das capacidades dos professores para o trabalho em sala de aula com seus alunos, né. E relacionando com a questão da minha tese, sobretudo o conhecimento do desenvolvimento cognitivo das crianças, né, para que eu possa realmente desenvolver as habilidades, né. A minha tese mostrou assim a origem, né, a psicogênese é a origem do pensamento, para a partir dessa origem do pensamento, então eu desenvolver as capacidades, as habilidades, né, para essa fala hoje em dia capacitista é um pouco problemático, mas enfim, desenvolver, construir essas habilidades e esses esquemas, então, assimilatórios, que vai facilitar, então, essa aprendizagem posterior. Então, sob o ponto de vista tanto da minha experiência quanto da minha tese, é que realmente, né, isso tem que começar o quanto antes, né, e a motivação do meu trabalho vem sobretudo disso, né, como eu já trabalhava há muito tempo, eu pensava, bom, vamos trabalhar sim, né, computação, pensamento computacional, robótica, mas de que maneira, né? As crianças podem programar, sim, as crianças podem programar, mas o que é que elas podem programar, né? Por exemplo, a minha tese mostrou, né, que operadores lógicos e condicionais, elas são praticamente inviáveis quando as crianças são pré-operatório, característica do desenvolvimento cognitivo das crianças. Então, eu preciso entender esse desenvolvimento cognitivo para que eu também possa oferecer as atividades adequadas a esse desenvolvimento e, a partir dele, poder desenvolver. Se não, se for algo muito acima disso, desmotiva as crianças, e algo muito abaixo da mesma maneira, né? E, além do mais, se é muito acima, a criança ainda pode dizer, bom, eu sou burra, eu não sirvo para isso, e acaba que nós estamos realizando um desserviço. Em vez de estar estimulando as crianças a ingressarem nesse meio, a gente vai criar uma incapacidade, dizer, não, eu não posso, eu não sei, eu não consigo, se nós apresentarmos um problema ou uma atividade muito acima das capacidades das crianças. Então, estão me ouvindo? Sim. Então, o foco da minha tese é então proporcionar, né, ajuda ao designer ou às pessoas que queiram criar ajudas nesse contexto, né, de ensino do pensamento computacional e de programação. Foi direcionado para professores, né, para professores que trabalham no ensino fundamental. Essa primeira avaliação foi realizada com alunos de uma pós-graduação. E o que eu posso falar? Eu trabalho com ensino de programação há mais de 20 anos, né? E comecei a me envolver com o ensino de pensamento computacional e com essas atividades nas escolas também já desde o mestrado. E então observei que existem muitas ferramentas, né? Eu fui fazer aquele primeiro mapeamento sistemático que avaliava quais eram as ferramentas visuais em blocos mais utilizadas no Brasil, a nível de Brasil, nesse contexto. E aí vem o Scratch, vem o App Inventor, né, vem os kits de robótica. Eu sou apaixonada pelo code.org, né, que é uma base assim, que já é pensada para ensinar esse pensamento computacional desde o ensino básico e ensino fundamental. Então, eu acredito que temos muitas ferramentas, né, visuais de programação em bloco para se aplicar o ensino do pensamento computacional nas escolas. Mas aí temos todo aquele contexto, acesso à internet, né, muitas vezes é preciso habilidade do professor para usar uma computação desplugada, né, porque nem sempre eu vou precisar usar uma ferramenta tecnológica. Então, eu acredito que esse campo é muito vasto, mas é rico porque ele tem muita coisa para pesquisar, temos muitas propostas, e como eu falei, só essa minha tese é um pontinho, é uma proposta, né, no meio de tanta coisa interessante que tem nesse âmbito. Mas sim, né, já é uma obrigação, precisamos ensinar pensamento computacional lá desde o ensino básico. Não é mais permitido não se trabalhar com esses conceitos nas escolas, né? E era isso. Ô, Carmen, uma parte aí no teu trabalho. Então, por exemplo, a questão da ajuda, né? O fato dela não estar numa linguagem adequada para a faixa etária. Imagino que tenha sido esse o teu enfoque, né? Isso aí que você percebeu mesmo que era uma reclamação recorrente, né?
Fiquei curioso em entender como foi que tu chegou nessa escolha, né? Porque a ajuda, eu imagino que tem muito a ver com essa questão, essa preocupação do próprio Gustavo, né? Porque às vezes é pensado para uma outra realidade, né? É, não, a questão do ajuda vem do tema da ciência da computação, do IHC, interação humano-computador, né? Que nós temos essa questão de que as pessoas não usam as ajudas das ferramentas, dos aplicativos. Quando você precisa de ajuda, onde você vai? No Google, nos motores de busca, né? Então, no primeiro slide lá da minha apresentação, eu coloquei o que os autores falam. Eles ficam, as pessoas ficam na base da tentativa e erro, buscam nos motores de busca, fazem qualquer coisa, menos usar a ajuda da ferramenta, seja qual for a ferramenta que você for utilizar. E aí, por que dessa cultura do não usar ajuda? Porque a ajuda não está sendo adequada aos usuários das ferramentas, né? Porque as ferramentas se desenvolveram, os softwares, os aplicativos, eles cresceram, mas a ajuda não acompanhou essa evolução. Né? Então, eu foquei nessa parte de ferramentas para ensino do pensamento de programação e algoritmo, porque é o que eu gosto de estudar, né? Mas qualquer ferramenta, você entra em qualquer coisa e entra na ajuda? Não, você vai no Google e coloca. Só que esse motor de busca, ele te traz muita coisa que não é interessante, né? Então, entra nessa discussão. Nem tanto não entrei nesse contexto ali de se está adequada ao nível de ensino. É a questão mesmo da cultura de não se utilizar a ajuda das ferramentas disponíveis. Tá, obrigado, Carmen. Mas, então, no seu caso, né, é o pensamento computacional mais focado na matemática, mas como é que você vê essa questão da importância de ensinar esses conceitos, né, ainda mais cedo, né? Sim. Então, partindo também da experiência com os estudantes e do que foi iniciada a pesquisa já no mestrado e agora aprofundando no doutorado, fica bem evidente a necessidade de começar esse trabalho já na educação infantil ainda, né? A pesquisa deixou bem claro que, assim como desenvolvemos qualquer outra habilidade, seja de escrita, de cálculo, de expressão corporal, qualquer outra, as habilidades para o desenvolvimento do pensamento computacional também se desenvolvem a partir de um processo, né, gradativo. Então, aí a importância de iniciar isso já na educação infantil, lógico, considerando as etapas do desenvolvimento da criança, e daí a importância de estudar, né, como a criança se desenvolve, o que dizem as teorias do desenvolvimento, da aprendizagem a respeito disso, e como trabalhar a metodologia adequada em cada etapa do desenvolvimento, né? Então, iniciando, às vezes, lá com a criança da educação infantil, uma computação desplugada, que parte mais de materiais manipulativos, para que ela possa se apropriar disso gradativamente, e ao longo do desenvolvimento da educação básica, conforme os anos vão passando, ir aprofundando esses conceitos, né? Então, em especial a teoria da aprendizagem significativa, que foi o foco do estudo, ela evidencia como esse processo se desenvolve, que aspectos devem ser considerados, e como colocar isso em movimento em sala de aula, né? Então, ela deixa muito claro como que o professor pode, levando em consideração todos esses processos de desenvolvimento cognitivo, como que ele pode organizar as suas ações de ensino para que isso seja respeitado e contribua, né, venha aí a facilitar o desenvolvimento da aprendizagem significativa e, no caso aqui da pesquisa, articulando o conteúdo, que no meu caso, né, foi mais focado à matemática, por ser a nossa área de investigação, mas pode se aplicar a qualquer outra área do conhecimento, e junto com isso desenvolver as habilidades para o desenvolvimento do pensamento computacional, né? Então, trabalhando as coisas de modo articulado, e a pesquisa também evidencia que um contribui com o outro, né? À medida que eu aprendo significativamente, eu tenho a possibilidade de evocar e aprimorar as habilidades para o desenvolvimento do pensamento computacional, e por sua vez, à medida que se aprimoram essas habilidades, eu tenho também a capacidade de aprender significativamente qualquer outro conteúdo, né? Então, com certeza, é um processo que inicia lá na base e que deve ir se estender aí ao longo de toda a educação básica e no ensino superior. Obrigado, Márcio.
Fabrício, né, tem um trabalho diferente, né, de vocês três, assim, em termos de temática. E então vamos aproveitar que tem uma pergunta aqui do professor Loni, né, o nosso professor que está aí no backstage, né, fazendo toda a operação dessa transmissão. Ele pergunta o seguinte, Fabrício, você chegou a verificar o trabalho didático da computação na perspectiva da aprendizagem ativa, né? Nele existem categorias de IA, né, de aprendizagem ativa e também várias técnicas, né? Você chegou a ver esse trabalho, né? Oi, boa tarde a todos. É um prazer estar aqui com vocês. Esse trabalho, se não me engano, ele consistiu em um mapeamento da literatura, onde eles conseguem identificar várias técnicas, várias abordagens. E sim, a gente fez uma revisão bem extensa. Nós consideramos também vários outros trabalhos. E trabalhar com o ensino, ele é algo que é muito desafiador, em todos os níveis. As colegas falaram aí sobre a questão do pensamento computacional na educação básica, a pergunta do Gustavo, o que é que falta para a gente melhorar isso no ensino básico, porque eu estava acompanhando aqui desde os trabalhos de mestrado, teve um que me interessou muito logo no início, que me chamou a atenção, que um colega aponta justamente algo que está muito associado ao que eu apresentei, que uma das disciplinas na área da computação que mais tem o índice de retenção de alunos são as de programação inicial. Porque quando os alunos entram na graduação, eles já vêm com muita dificuldade lá do ensino básico. Matemática, então, é um terror também, né? Os alunos têm muita dificuldade. E a pergunta do Gustavo foi: como é que a gente faz para melhorar isso a curto prazo? Eu acredito que com mais investimento. Mais investimento, mais formação de mão de obra. Eu sou professor do curso de Sistema de Informação, mas também de licenciatura em computação. Então, no município onde eu atuo com esses alunos, a gente tem muitos alunos de licenciatura em computação que estão dia após dia nas escolas, e eles veem a evolução nos alunos quando eles têm contato com treinamentos, com formações a nível de pensamento computacional, trabalhar a lógica de programação com Scratch e várias outras ferramentas de programação em bloco. Então, eles conseguem ver essa evolução, essa melhoria no pensamento computacional, no raciocínio lógico dos alunos. Então, isso é algo muito necessário. A BNCC já está começando a prever isso, né? Que é a educação da computação desde o fundamental, desde a rede básica lá, para tentar melhorar essa qualidade, né, do ensino como um todo e fazer com que os nossos alunos já cheguem mais preparados no ensino superior. Então, é um desafio muito grande, eu não considero ele somente de curto prazo. Tem alguns trabalhos que têm, inclusive, perspectivas para a implantação da computação na educação básica, média. Isso é algo a longo prazo, porque a gente não consegue simplesmente chegar com o currículo montado e implantar tudo de uma vez. Então, a gente tem que pensar desde o básico, lá das séries iniciais, o que é que se vai ver naquele momento, para esse aprendizado ir evoluindo à medida que o aluno vai progredindo durante os anos subsequentes. Então, é algo muito desafiador. É algo muito urgente e necessário também. E eu fico feliz que muitos trabalhos aqui visando essas melhorias como um todo, aprendi bastante. É sempre um prazer estar participando desses momentos, porque eu acho que eu sou uma das pessoas que mais aprendeu aqui, com o tanto de trabalho, o tanto de material de qualidade que eu consegui ver hoje nesse momento. Muito obrigado, pessoal. A Cláudia, né, ela está perguntando, né, para vocês, assim, baseado na experiência, quem que vocês acham que serão esses professores, né, de computação na educação básica, né? Por exemplo, a gente viu no concurso de mestrado uma apresentação de uma professora de biologia, né, está ensinando pensamento computacional. Como é que vocês veem isso na perspectiva dos trabalhos de vocês, né? Carmen, Eu se você posso quiser. responder? Opa, desculpa, fique à vontade. Já que eu comecei. Então, eu penso que não necessariamente vai ter que ser alguém da computação que vá trabalhar pensamento, que vá trabalhar computação na educação básica. Eu penso que os professores de todas as áreas precisam incluir a tecnologia, o pensamento computacional nas suas disciplinas. Né? Aqui em Passo Fundo, nós temos alguns programas entre as universidades em que eles procuram capacitar os professores
para que eles vão até as suas escolas e trabalhem com o pensamento computacional, com o ensino de programação. Então, temos várias iniciativas das universidades, né, tentando capacitar esses professores, né, mas aí tem toda aquela questão, né, de capacidade dos laboratórios, de tempo dos professores. Eu já participei desses projetos também, é um arsenal de coisas para se levar em consideração. Mas acredito que estamos evoluindo, né? Que a gente estamos evoluindo e que, aos poucos, os professores, né, vão, principalmente por estar chegando esse pessoal mais jovem, né? Acredito que eles vão estar mais engajados nessa questão de ensino de pensamento computacional e programação desde lá do ensino básico e fundamental. A Cristiane quer falar um pouquinho? Então. Isso, eu queria falar um pouquinho, então. Complementando um pouco essa ideia, né? Eu entendo também, assim como a Carmen, que esse perfil do professor que vai ministrar essas aulas, né? Ele não necessariamente é o professor de computação. A gente sabe da falta dessa mão de obra, né? Da dificuldade da formação dessa mão de obra, de se manter também, né, nessa linha, né? Mas eu vislumbro muito uma atividade interdisciplinar, né? Esse professor podendo trabalhar, eu acho que no mundo ideal, num campo ideal, a gente, na educação, tem muito disso, né, de idealizar, assim, um futuro. Então, assim, esse professor trabalhando juntamente com os outros professores com essas ferramentas, né, aqui a gente tem na prefeitura municipal a figura de um mediador tecnológico, né, que tem se mostrado uma possibilidade bastante positiva de trabalho, né, então ele está junto com o professor, porque o professor também está aprendendo. Né? Muitos professores, e não só os professores antigos não se atualizam, não, gente. Nós temos professores novos entrando na rede que não sabem trabalhar com ferramentas tecnológicas, né? Ou que acreditam assim, meu Deus, trabalha com robótica educacional, é um bicho de sete cabeças, né? Tu trabalha como que essas crianças aprendem um algoritmo tão profundo? Não, gente, se for um algoritmo muito profundo, justamente aprofundado, eles não vão conseguir acompanhar. Né? Mas, ó, não sabe, vamos aprender, vamos lá, vamos juntos, né? Então, eu compartilho da ideia da Carmen, assim, dessa articulação junto, né, com os professores, seria o ideal. Então, então, nesse momento, a gente pode tentar caminhar, né, nesse sentido, articulando, né, às vezes nem é a figura do professor de computação na escola, mas um professor que se dedica mais ao trabalho com tecnologia, que pode prestar esse auxílio, então, para os demais professores, iniciar um trabalho articulado. Aí a gente tem um colega que vê, olha que legal, mas os alunos estão se interessando, o que está fazendo? E assim as coisas vão acontecendo. É dessa maneira que eu tenho visto, né? Eu não falta muito para me aposentar, mas eu acredito que a gente... Eu quero acreditar que as coisas vão mudar ainda a curto, médio prazo. Márcia. Você quer falar também, um pouquinho? Temos pouco tempo. Tá bom, serei breve. Também concordo com as colegas nessa perspectiva, né? Até porque se nós entendemos que o pensamento computacional é para todos, então todos os professores têm condições de se apropriar dele e trabalhar com ele dentro do ambiente escolar, né? Principalmente pensando aí nessa perspectiva de transdisciplinaridade, interdisciplinaridade entre as áreas, então acho que isso é muito importante, né? Até para mostrar que o pensamento computacional é para resolver problemas de qualquer área de conhecimento, né? Então, sabemos que isso é um desafio que vai necessitar aí da formação, né, intensa, continuada desses profissionais, mas acredito que é possível, especialmente se houver a colaboração entre as áreas, né? Então, acredito que a área da computação tem muito a contribuir com a formação desses profissionais nesse momento, para que isso aos poucos vá se efetivando e a gente veja isso concretizar na sala de aula realmente. Fabrício, para terminar esta sessão. Obrigado. Eu concordo com a fala das colegas, elas foram cirúrgicas nesse ponto, até porque se a gente for restringir ao profissional da computação, a gente não vai ter braços para cobrir todas essas escolas. Então, eu acredito que esse seja um trabalho mesmo interdisciplinar. O perfil do licenciado em computação na escola eu considero até como um perfil coringa, porque tem muitos professores que, de fato, não têm esse conhecimento técnico, mas o profissional da computação ele vai estar lá para ajudar,
promover formações, para capacitar todo mundo. Até porque, olha, geografia, o aluno que é licenciado na computação, talvez ele não tenha o conhecimento aprofundado naquilo para trabalhar aqueles conteúdos, mas o professor de geografia vai ter. Então, eles conseguem casar, fazer esse casamento de conhecimentos, né, para que o ensino, eles consigam aprimorar alguma estratégia de ensino, alguma forma de intervenção que consiga, né, atender às necessidades e às expectativas daquela turma, daquele grupo de alunos, daquela escola em si. Então, acredito que seja isso. Não necessariamente vai ser cargo do profissional da computação. Ele está lá para ajudar, ele está lá para somar. E, obviamente, promover formações para que todo mundo, né, consiga se apropriar de mais conhecimento e se adequar a essas mudanças tecnológicas. Valeu, Fabrício. De preferência usando metodologias ativas, né? De preferência. Bom, pessoal, então, obrigado, né, a presença de vocês. E aí, boa sorte, né, na continuação do processo. Né, os trabalhos de vocês vão passar por uma avaliação. E aí a gente vai selecionar, né, junto com o comitê, quais serão os trabalhos que vão concorrer durante o evento à premiação. Mas vocês todos já têm os parabéns, já são premiados, né, de terem feito teses brilhantes, né, nesse tema tão importante. Então, um abraço, boa noite para vocês, e vamos agora para o encerramento do primeiro Esquenta. Convido aí a professora Graziella para me acompanhar aqui na tela. Diga lá, professora Graziella, o que você tem a nos dizer sobre como será o EduComp? Nós ainda temos um segundo Esquenta, né, em breve. Um segundo Esquenta, isso aí. Então, pessoal, esse foi o nosso primeiro Esquenta, né, do EduComp 2024. Primeiramente, nós parabenizamos todos os autores e autoras que apresentaram seus trabalhos aqui nessa etapa do CTD. Nós tivemos a oportunidade de assistir excelentes trabalhos, desejamos boa sorte e sucesso no concurso. Né? Espero que vocês tenham gostado, e é importante falar que para que tudo isso aconteça, nós temos uma equipe voluntária por trás da preparação e viabilização do EduComp e dos pré-eventos, né? Desde já, alguns agradecimentos especiais à equipe de apoio técnico e ferramental online, que cuidou da preparação e da transmissão da nossa sala. Muito obrigada, Rony, Alessandreia, Pedro Henrique, da Universidade Federal de Juiz de Fora, a equipe de publicidade, mídias, website, que preparou todo o nosso material para diagramação das apresentações, transmissão, Fernanda, Marcela, João Bernardo, Fabrício, Jennifer, Raquel, Matheus, pessoal todo da Universidade do Estado do Amazonas, pessoal dos certificados e dados, né, empenhados em enviar os certificados para todas as pessoas inscritas e convidadas. Muito obrigada, Eorá, Esdras e André. Claro que, né, todos os autores e autoras também que fizeram suas apresentações e que nos proporcionaram essa troca tão importante. Muito obrigada a todos. Quero agradecer também à Sociedade Brasileira de Computação, que provê todo o nosso suporte à realização do EduComp, a Comissão Especial de Educação em Computação, coordenada pelos professores Rodrigo Duran e Roselma, que esteve aqui conosco no início da webinar. E antes de encerrar, eu quero só destacar que nós temos algumas trilhas formativas que estão com as chamadas abertas, né, os minicursos, mesas temáticas, workshops de teses e dissertações e a chamada dos lançamentos de livro no tema de educação em computação. Então, deste modo, as pessoas autoras têm a oportunidade de apresentar e divulgar sua obra no EduComp de 2024. Então, quem quiser abrir a proposta, precisa preencher um formulário, está disponível no site. Lá, o livro deve ter sido lançado entre 2022 e 2024. Chamada completa está lá no nosso site, então fiquem ligados. Informo também que os certificados dos participantes do CTD já estão liberados no nosso site para download. Nosso próximo Esquenta, daqui 2 semanas, dia 5, no mesmo horário, às 14 horas. Em breve a gente disponibiliza a programação e o formulário de inscrição. E espero vê-los novamente no novo Esquenta, no EduComp 2024. Uma ótima semana para vocês. Tchau, pessoal.